Boa noite! Estamos iniciando mais uma edição do nosso Linha Aberta nesta quinta-feira, semana passa depressa. E já vou mostrar aqui os nossos convidados, porque é o apresentador do programa vocês acompanham todo dia, né? E hoje nós vamos falar de futebol. E de futebol aqui, de São Roque, do futebol é, histórico, né? É muito legal falar aqui, reviver de quando eu comecei na Rádio Universal em 83. Já são 40 anos, né? E o pessoal que vai falar aqui vai falar de futebol de 40 anos, de 50 anos, com que alegria estamos recebendo aqui Tadeu Mangini e o Amaral. Isso Começo aí. com o mais novo ou com o mais velho? Vou dar preferência para ele hoje. Vai dar preferência para ele, professor? Então, então, então é o mais novo. É o mais novo. Só falar também, né? É, entregou. É. Tadeu Mangini. Pô, Tadeu, legal ter encontrado com você outro dia. Pô. Você falou: a gente precisa falar do futebol e, e precisa mesmo. E eu fiquei muito feliz. Você falou: não, vamos lá, vamos falar. A gente leva uns convidados e a gente espera voltar várias vezes aqui. Hoje você está trazendo o Amaral. Vamos trazer outras pessoas aqui, porque tem muita história para contar, né, Tadeu? Com certeza, muita história. É, são muitos anos de futebol, de amizade, de campeonatos, de torneios, de taças, tanto de campo como salão, de areia. De areia. É muito legal. Né? Joia. Eu mandei o link já para você. Mandou para o Tadeu o link aí? Aí se manda para os grupos. Tem muitos grupos de futebol? Tem uma grupos. Tem? Temos o, o nosso grupo lá de. Que nós jogamos eu, Amaral, Sica, Carlinho e tal. Tem o grupo de terça-feira o grupo de sábado tem ah tem um tudo. grupo de terça de... então se joga futebol quantas vezes por semana é duas vezes por semana a gente se reúne para brincar né porque jogar já foi o tempo a gente brinca de futebol depois tem uma resenha a gente relembra as jogadas a relembra os jogos futebol e assim por dentro. é muito bom caramba e deixa eu falar aqui com o Amaral e Amaral tudo bem Graças a Deus tudo bem. Opa. Pode falar a idade? Tá com quantos anos, Amaral? Lógico que pode. Meia posso sim. Meia nove. Fez mês passado. Fez mês maio, passado. Maio, maio, isso. Maio, E Tadeu Vou fazer 67, e 15 aqui em setembro. Pô, tá moleque. perto também, tá molecado. E, e, e vamos fazer o seguinte, o Amaral começou a jogar futebol quando, Amaral? Eu comecei brincando, jogando no futebol do eh, juvenil do Grêmio. E logo em seguida eu não cheguei a passar pro amador, eu já fui pro Casme Mairinque. Ah, se começou aqui no Grêmio e é, foi para o Casme. Ainda era juvenil, mas chegando lá eu já passei pro Amador direto. Pô. E só para ilustrar, é, eu saí daqui devido ao seu Caetano Forte. Porque o Caetano <laughs> era, era meio... duro, ou a mão. Exatamente. O, o Caetano <laughs> era o seguinte, o, o Caetano Forte. Ou você se dava bem, ou brigava. Ou é amigo ou inimigo. E, não é? e você não se deu bem. <laughs> É teve os problemas, Particular não foi nem assim, foi do futebol, mas comigo só, é. entendeu? Então foi o que ocorreu, né? O Caetano era isso. Como tem outros técnicos Caetano, também tem muito isso, né? Ou vai ou não vai. Exatamente. Não, o Caetano exatamente. É o seguinte. Se você tava jogando do lado dele, ele te defendia, tá, defendia, tivesse brigar, brigar. Mas se estivesse jogando contra, não era fácil não. Mas Eu não briguei sei. várias vezes com, com o Caetano também. E só comentar o que aconteceu comigo. Vamos lá. Eu jogava no time do juvenil e treinava o juvenil primeiro e depois o amador. E sempre faltava jogador para o amador, eles chamavam algum pessoal do juvenil para jogar. E eu sempre estava junto lá. Chegou um campeonato aqui em São Roque, ele falou que ia me inscrever no time amador. Chegou no dia do primeiro jogo, eu lá, pô, feliz, né? Jogar com o amador e tal. Ele chegou para mim e falou que não, eu não podia jogar porque eu era menor. Mas não era verdade isso aí. Podia ser jogado, sim. Inclusive o Zé Carlos Godinho, que também tinha a minha idade, jogou pelo Canguera nesse mesmo ano. Daí eu me revoltei, não falei nada para ele e fui procurar outros caminhos. Coincidentemente fui lá para treinar no Juvenil e Mairinque No Casme. No Casme? E logo no primeiro tempo ah, pode vir treinar no amador aí que você. Não passaram-se nem 15 dias, o time do Mairinque veio jogar com o Grêmio aqui no campeonato, um torneio que fazia de Santa Rita aqui na Vila Guiar e eu já vim jogar, não joguei, mas já estava na reserva do time amador de Mairinque. Foi aí que eu encerrei a carreira no Grêmio, provisoriamente. Quando o Caetano saiu, depois de um tempo, daí eu voltei no Grêmio. É, mas ele ele, ele demorou para ser, porque se falou 69, e, e, e né? Aí é. depois, eu acho que é o seguinte, aí o Grêmio foi campeão, acho que 71, municipal. E depois voltou a ser campeão municipal só em 84. Porque acho que o Grêmio teve uma briga com uma Liga e depois teve um tempo que o Grêmio, o Grêmio. disputou, jogou até com o nome do Bar do Pedrão, Bardo Bar do Braza. Que até vi uma foto desse. E o Caetano era o técnico, né? Então, aí foi quando aconteceu que o, o Caetano saiu de técnico do Grêmio. E, foi lá pro e ele montou Brasa. um time no, no Bar Brasa, que era o bar do Pedrão Bellini, né? Na praça. Na praça, é, praça. isso, no cantinho onde há, atualmente acho que é a plágio ali. Isso. Essa é a história, por isso que foi formado o Brasa. Ele gostava de mexer com o futebol, conhecia o pessoal, ele montou um time, né? Como não eram nem os desidentes do Grêmio. É, eu lembro ele que ele formou que ne... o time. É, eu né? lembro que nessa foto, depois eu até posso tentar localizar, eu lembro que tem o Lélio na foto, eu lembro que tem o Jamelão... É, o Jamilão até sentado assim próximo da bola. Sebastião Soldado. Sebastião, eu, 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 eu não sei se o, o Dair Mancada está nesse Daír, time. Eu Daír, até. Que é, é eu acho que foi Pinduca, um Duca. Acho que foi Laga, um Vila Nova. É, Teve um, uma separação então. E quem que será que assumiu o Grêmio? você lembra? Eu não, não sei se foi Ayrton, nessa foi época, Ayrton. se foi o Ayrton Bertolotti. Ayrton Bertolotti. De é. início. Posteriormente teve o também foi nosso Orinides, técnico, né? O do Grêmio. É, Orinides, né? Orinides, Orinides, é, ele o era... Da polícia Militar. Isso, lá, então. acho que ele Comandante. era um policial rodoviário, alguma coisa assim. Isso, e, e, quando, e quando a gente teve o início, é, aqui no Barão de Piratininga, no Cambará, é, do ginásio, ele passou e foi o primeiro professor de Educação Física. Eu lembro que o ele meu irmão... Ele era Educação Física, é, exatamente. O, o meu irmão Valdemir, ele é da primeira turma, né? Então acho que começou, tipo assim, acho que 72, 72 e ele foi a primeira turma. O meu irmão estudou junto com o Fussa, é, depois o Ivo, né? Essa, Cabo Ivo, toda, Zetão, toda ah, essa turma. É. Então, Zetão. É, então, ele faleceu. Uh, na pandemia. Na pandemia, eu acho é. que de, de, de Covid, eu COVID, acho. Ele e é a esposa. Ele é esposa. e a esposa. São de dias diferentes de, de, de um do outro. Eu acho que ele tem até uma ligação parentesco com o seu... O, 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 seu, o, o Nino da farmácia. O Nino da farmácia Isso. e também e bocato. com isso que foi diretor de ensino, que era o, o seu é que ele, ele era filho é que tem o Rino e tem o, o irmão do seu Rino, ele é Chico. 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 Então ele era, era Rubens, sogro do do era genro do, do, do seu Chico, acho, não sei, né? Isso, era, era e que, que foi o delegado de ensino. Que era o seu Eu não sei se Seu lembro. Francisco, seu Chiquinho, ah, Francisco, Francisco Rubens, é Salles, né? Francisco, isso é, que, que era o delegado foi, de ensino. Ele era diretor aqui do. E isso Brasil. e foi delegado. Olha como que vai, vai puxando tudo. É, é vem a vem história, né? É o Carlinhos, o Carlos Roberto dos Santos, zagueiro. Falou que olha esses caras têm histórias para contar. hein? É. Carlinhos também é. vai sobreviver. É, ele pro tem. É. Ele tem. É. Quando se foi jogar no Cássio lá, quem, quem que, que, que que jogava lá? Ah, até tá até com uma foto isso, aí, aí. depois a gente tá. vai mostrar. Depois a gente vai correr as era fotos. o Bide, o e o Iucinho. Bima, Renê, o Alcindo, o Ricardão, Chumbinho, Carístia. Carístia. O mais novo do time era eu. Eu e o Carístia. É, o Carista, depois eu lembro ele jogando no Casme, quando eu comecei na Rádio Universal, 83, 84, o Carista ali no, no, no meio campo, o Carista era, era bem era habilidoso, né? Isso, ele, uh, inicialmente Magrinho, ele era né? de lateral era esquerdo, com quarto esquerdo, na... e depois minha esquerda. É. É, era lateral esquerdo, mas naquele tempo ele já apoiava, o que é. era raro, né? Ele tem um bom domínio de bola, um bom controle, então ele administrava bem a lateral esquerda ali. Poxa, o e... Titão também, que é bastante folclórico Tibagi, Tibagi. Todos era do time, né? Tibagi era bom de Faraó. bola? Faraó Faraó Não era muito, não Era briguento Mas era raçudo Era forte, era era forte. Raçudo. Era e, raçudo. e o irmão dele, o Tilo é, Também é outro não, o Nido Nido, Nido, Nido Outro Nido, Nido, Nido. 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 esquerda Era forte é. também eu, eu, eu mesmo é, é. Mas jogava bem, jogava o, bem. O, o, o pai do Tibagi ele chamava ele de Tibagi né porque ele tinha um burro chamado o Tibagi que era você ter uma ideia de como eles eram fortes como eles eram é, era eles era forte. com lenha, eram forte, lenha eram e tal. No, é, tem a história dele é, tá José Mendes Filho Tibagi José depois Mendes, foi pô, depois foi, foi repórter <laughs> é, eu fui repórter com ele lá na, na rádio Universal de São Esse Roque aí, jovem afaste-se do tóxico pratique <laughs> esporte jogador de futebol Ball. Chute a bola, não chute o adversário. Aí, e gostava de programa policial depois, arrumou um bocado a confusão. É, não, tem, é. eu, eu tenho uma gravação dele que fala assim: ah, Eu prendi o ladrão que roubou o meu toca-fitas, viu? Eu mesmo prendi. Eu mesmo prendi. <laughs> Ó, só registrando que o Denilson Silva Alecrim falou que é tanta mentira. Que É brincadeira, deu risada. Demilson Silva Lecrim, <laughs> quer vezes os caras têm apelido? É, Denilson Jonas Cruz. O Jonas Cruz falou, mente que nem sente. Vocês estão tá, com oposição aqui, hein? <laughs> é que é o Jonas Cruz, hein? É que a coisa diga eles não eram da ST. Tipo, é, certeza, pô, meu. que é isso. O Domingos A.S. Luz, parabéns. O Cláudio Custódio de Oliveira. Olha lá, estão os então, corneteiros aqui para vocês, aqui, falou, colocou incompetentes, peçam para sair, o que que é isso? São corneteiros? Não sei, não sei, Na verdade não é o seguinte, falaram do Amaral, né, que o Amaral que tá falando, eu tô quieto aqui. <laughs> oh, mas, mas que coisa, vocês têm uns corneteiros aqui, hein? É a torcida da oposição. É a é. torcida da oposição aí. E, e Tadeu, você começou jogando onde? Olha, eu tenho uma, uma vida longa no futebol, né, sempre um jogador mediano, né, mas sempre com... É. Bastante raça, né? Mas eu comecei a jogar nos Campinhos. Porque você é aqui, doutor? Sou do, do Bandeirante. Né? Você e... sempre. A, a sua família morou ali na Sebastiana Maria Pontes? Não, na verdade nós somos de Sorocaba. Ah, vocês Meu pai Sorocaba. veio para cá para trabalhar na Carambi, Que meu pai era chefe da Elétrica. Seu Luiz. Então, seu Luiz. Então, na época, seu Carlos convidou várias pessoas que trabalhavam nas indústrias testes de Sorocaba para vir aqui. Então, seu Kim, o Marchiori, várias pessoas para compor e. E ajudar na produção e tal. Então nós viemos para cá. Ele veio trabalhar como eletricista. É, ele era chefe da parte elétrica. E, como é que o nome da sua mãe? Carmelina Nunes Mangini. Carmelina. Meu pai é Luiz José Mangini. E, e olha, são quantos irmãos? 11. 11, nós éramos 11 filhos, né? 11 filhos. É. De, deixa eu ver se eu. Porque eu estudei com a Marcilene e com o Celso Mangini. <laughs> então, o, o mais velho é o Tito? Não, não. Na verdade, a mais velha é a Eliana, que foi casada com o Leonardo Salvetti, que era o delegado. A o Eliana, A tá. Regina, a Regina. Depois vem o Tito. Tito, eu, você, Cássia que mora em Votorantim, Cássia, Solange, Professora Sol, Sol, Conceição, Conceição, Celso, Celso, Silene, Márcio e Catarina. Caramba, hein? 11. Perdia tempo não. Hum. Hein? 11. Aí, ah, na verdade, o homem casa, era eletricista ainda, hein? E na verdade, assim, é tua brinca negócio da televisão, mas em casa sempre teve televisão. Desde que eu me lembro assim, desde Sorocaba. Então não é por causa televisão, não, é que a veinha não era fácil. Não. Oh. E a veinha também, né? <laughs> Porra, então, 11 filhos. 11 filhos. E, e é uma escadinha, uma né? Escada. A diferença de um ano e meio, um ano e três meses, um ano e seis meses. Uh, a gente brinca em casa que a minha mãe ficou 30 anos grávida. <laughs> Nascia um, já via um outro. Nascia um, mal terminava de mamar, mas já estava nascendo outro. É, Não, foi... Como falava na, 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 na quarentena, como falava? É, no resguardo. É. E a, sabe o que era interessante? Que a, a, a turma falou a assim: dieta. agora. É, na dieta, na é, dieta. É. Então a turma falou assim: pô, um time de futebol, né? E, e quando a gente ia em alguns lugares assim, que a gente ia. Meu pai tinha uma Kombi, então ia de bando, né? E assim o pessoal fala: putz, chegou a mas <laughs> Mas assim, meu pai era um cara tão dominador. Só de visualizar a gente, que onde a gente ia, eu falando, nossa, mas eles são educados, hein? Não mexe em nada, não pega. Enquanto não autorizava. Pode pegar. A gente... Enquanto não autorizava, a gente ficava. Era tudo educadinho. Era tudo educado. É, é. Pô, e, depois e, e... cresceu, depois ficou, se perdeu, mas quando era pequeno. Enquanto estava com, com. Não, e, e, e o Tito. Jogando bola. Tito você Tito jogando bola. Na verdade, eu e o Tito fomos um parceiro, assim. Na verdade, a gente era irmão. Muitas vezes. Muitas pessoas nem sabiam quem é irmão, porque o Tito é mais moreno e cabelo tudo encaixado. E eu é. sou mais claro e cabelo liso. E a gente sempre estava junto. E os caras falaram: Pô, você é um amigo pra caramba, né? Não, não, a gente é irmão. Então muitas pessoas não sabiam quem é irmão. Uhum. Mas a gente jogou junto, a gente trabalhou junto. É, Fizemos muita. E, e Brigamos os... junto, passeamos junto divertimos junto Foi muito o... E verdade. o Celso é, é um pouco mais novo? Celso mais novo. Então, mas o Celso já gostava mais de basquete, e né? Jogava basquete. Jogou um pouquinho de futebol assim, mas o negócio dele era mais basquete. E, mas ele tem o título de campeão é. pela Copa Carambeí. Eu tenho essa foto, já, já publiquei quando tinha minha coluna galeria lá no Jornal da Economia, campeão da Copa Carambeí pela Padaria Portuguesa. É, e Ele foi é, no jogo Jopes, Eu trabalhava na pênalti. Então podia é, trazer parente para jogar. E foi feito um time de molecada infantil e ele ficou campeão também pelos Jopps. Jogou do lateral direito. Opa, então tem, tem isso. É. E, e, e você tem, tem quantos irmãos, o, o Amaral? Eu tenho três irmãos, né? Três. Duas irmãs, uma já é falecida, um irmão falecido também. E o Wilson, que trabalhou no objetivo aí... Muito tempo. É, uns quatro anos que ele aposentou, que ele parou de trabalhar, ele já era aposentado. E mais uma irmã também que trabalhou por 37 anos na Santa Casa, né? Poxa. É. Era, Ela era enfermeira? Não, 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 não. Administração, né? Uhum mas então, você que ficou com o, o sobrenome da fe... Amaral? Então aí foi o seguinte: aqui tinha é o colégio de das Freiras aqui, que naquele tempo chamava Instituto Educativo São José. São José. Que era administrado pelas Freiras. Uhum. E quando eu entrei, minha irmã já estudava lá. E como tinha mais de uma Maria parecida, começaram a chamar minha irmã de Amaral. Quando eu cheguei lá, após ela, que ela entrou ingressou primeiro na escola, então eu já fiquei Amaral. E... <laughs> Carreguei o sobrenome como nome a vida toda, Até é. E agora, Mangini era chegava na porta da sua casa, Mangini saiu um onze. Saiu um bando, né? Porque tanto a, assim, mais os homens, Mangini, mas as meninas também, o pessoal também chama de Mangini. Mas cada um tem seu nome, a Solange, Conceição, Cássia. Hum. É. E a Marcilene, Tito, que estudou Marcilene. comigo, é jornalista. É jornalista. Uhum. Ela está tá, tá morando lá na região de Campinas agora. Isso, inclusive ela foi aprovada no concurso para ser assessora de imprensa é, em, em, em Mairinque mas não, era um concurso antigo, e quando saiu até o vi, olha, você falou assim: Ah, mas agora eu já estou empregada aqui numa outra prefeitura e tal, é. né? E ela acabou não vindo, mas é jornalista, jornalista nossa companheira é jornalista. De, de, de trabalho, é jornalista. E vocês dois aqui, os dois são engenheiros? Você é engenheiro? Eu sou químico industrial. Ah, você não é engenheiro. E professor também de química, né? Ah, São tá. títulos diferentes, né? Então, eu tenho licenciatura em é química licenciatura. e química industrial. Hum. Então, você, é, mas primeiro você foi professor ou primeiro você foi trabalhar nas empresas? Não, não. Como eu fiz curso técnico de química, primeiro eu comecei a trabalhar na empresa. Posteriormente, quando eu terminei a faculdade, que eu consegui a minha licenciatura em química e também eu completei a química industrial, daí eu também comecei a dar aula no período noturno. Oh, que legal. Até, é. Então, por exemplo, você estudou no São José e onde mais? Depois do São José, é lógico, Maneilani, né? O, a fase o de ouro do Maneilani. Falava, né? Ginásio. E, posteriormente, fui para a OZ em Sorocaba. Que era Organização o de... Sorocabana de Ensino. Ensino, isso. Que eu me formei técnico químico. Daí comecei a trabalhar na indústria. Que indústria você fazer... trabalhou? É até bom, legal a gente lembrar. Eu trabalhei em Cotia. Eu só trabalhei como empregado, assim, eu só trabalhei em duas indústrias. Trabalhei por duas vezes em Cutia, trabalhei, saí, fui para Guarulhos. Depois voltei para Cutia no mesmo emprego e voltei para Guarulhos no mesmo emprego. Foi lá que me aposentei. Mas continuei trabalhando aí em outras empresas. Sim. E professor se deu aula onde? Eu dei aula, eu comecei a dar aula aqui em alumínio. Lá na, na, no liceu? No, não, no. Isaura Krieger. Isaura? Isaura Krieger. Daí eu vim para Mayrinki no Altina. No Altina. Do Altina eu vim aqui para o Germano Negrini. Não, para o Horácio Maneilani. E depois eu terminei, quando eu desisti da aula, eu terminei no Germano Negrini. E aí dava aula de Química? De Química, isso. Pô, que legal, né? E, é. e Tadeu passou por onde, Tadeu? Depois você começou então, onde? Já tinha o Barão de Piratininga? Já tinha então o Barão eu, quando, é de 58? Eu, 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 na verdade, assim, eu fiz o primeiro ano de grupo no Estadão de Sorocaba. Ah, se veio já, Deus E bem. aí eu, eu vim no Barão de Piratininga. Barão de Piratininga, ginásio com a dona Toneta tá lá. Porque aqui não tinha o ginásio. Não, aqui não tinha. Porque o não. meu irmão, que pegou a primeira turma de ginásio, que pegou em 72 ou 71. Você não tinha isso, ginásio. Isso aqui. É 60 e pouco. Então, aí... Não, não, não. O Baneilândia já tinha. Não, mas aqui o Cambará, o Cambará não tinha. O Cambará, o Cambará. Aí você então, teve. Era só até a quarta né? série. Aí tem que fazer aquele exame de admissão para você poder entrar para o ginásio. Não é, aí vai lá. Não, tem que fazer um de, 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 de Admissão, é. Aí estudei no ginásio. Depois eu fui para o CTI, Colégio Técnico Industrial de Sorocaba, fiz técnico mecânico, aí depois fui trabalhar na CBA. Tal. Depois, CBA? É, legal. na CBA, depois que eu fui fazer a engenharia em Taubaté. Em Taubaté, e depois, legal. Depois, quando já era formado, eu trabalhava manutenção e tal, eu fui fazer o curso de engenharia de segurança, que era um sonho. Aí fiz aqui em Sorocaba, trabalhava em Barueri, estudava três, quatro vezes por semana em Sorocaba. Pô, que legal. E sempre, veja bem, você trabalhando em Curtia, Trabalhando em Guarulhos Você teve um período que se ficou lá em Taubaté eu E mesmo trabalhando na CBA mas Ao fim de semana arrumava o um tempinho pro futebol, futebol. Exatamente, isso não... futebol. era de lei, né? E, e outra coisa que você falou Tinha treino no sábado Tinha treino no sábado Sábado à tarde, domingo à tarde, jogo daí não tinha isso de, de, de não treinar, né? Não, não. Você tinha que, você tinha que normal, treinar para você leve, garantir não. o seu lugar no time. Se você começasse a deixado de treinar, você já ficava de reserva. Então você ia, o ah, ser titular e jogar no time, passado você treinar. Você treinava, você jogava. Se não treinava, você ficava de reserva. Então e o treino era treino puxado. Era um jogo. Eu lembro o Paulistano O jogava Paulistano jogava o primeiro contra o segundo, saía até pau mesmo. É briga, porque era aí tu gente falava: oh, amanhã tem jogo o já era o técnico, é, foi técnico, ele era coordenador, técnico e tal, e muitas vezes fazia a defesa contra-ataque. o ataque. E era um negócio pegado mesmo. Só para explicar aí, que falou primeiro contra o segundo, atualmente o primeiro, que antigamente falava o primeiro, seria o time A de hoje, e o segundo era o time B. Antigamente falava primeiro e segundo. Falava aspirantes. é o aspirantes era, hoje é era o time A era, e o B, tipo superior e o B. Inferior. E o, o, o primeiro, falavam que no primeiro quadro era o time principal e o quadro B era o time inferior. Você vê, e hoje, segundo. a dificuldade que você tem para montar um time, né? E é, antes era uma que, briga exatamente. exatamente. Jogar nos times. Eu, eu me lembro quando eu, ia, eu e o Tito ia assistir jogo do Paulistano, em 67, 68, 69, o Brasil tinha um time. Fantástico. Brasil foi campeão de 69. É. Brasil tinha um fantástico. Canguera era um puta de um time. Jogava Maurinho, Rogério, é, Delavre, <coughs> Roberto. Tal. Brasil, é, Paulistano, puta time. A gente olhava o pessoal jogar falava assim: puta, esse nesse campo que você nunca não vai jogar. Bicho. Tem só craque. A, a gente que não imaginava cara. poder jogar naquele campo de tanto cara craque que tinha. Era fantástico. Você vê, não era fácil. né? Não, Se... não era fácil. O Brasil, nessa, época, jogava. É, Ayrton, Ayrton Cirilo, Niquinho. Niquinho, que foi um. um, um Jair. Então o, o, o Niquinho era ponto, ponto esquerdo. Então, o Sindo... O, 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 jogava muito o Niquinho. Jogava muito. Corria jogava pra muito, caramba. Rápido, muito então, rápido, o Roque Preto. Forte. O Rock Preto, que era ponto esquerdo, falava. Eu era reserva do é, Niquinho, é, era uma honra. Com certeza, Esse cara. Não ia é um jogar caraca. nunca no time A. <laughs> Com o Niquinho? Não, o Niquinho era fantástico. Depois é. ele foi. Pro, ele jogou no Brasil, o Paulo Santos, depois ele foi jogar pro Zé. Em 69, quando o Brasil foi campeão, é, também teve uma briga lá no Grêmio. E aí o Risso e o Rios, que foi vice-prefeito, vieram pra jogar de zagueiro. É, pra dupla de zaga lá no Brasil. Exatamente. É. Exatamente. Então e se vê o... Como o Rios, né? E da Antônio, verdade, Carlos. Antônio, Antônio Carlos. Antônio Carlos. Rios. É. é, porque tinha, tinha algumas rivalidades. E uma das rivalidades, por exemplo, assim, tem paulistano e Grêmio, rivalidade, mas tinha Brasil e Grêmio, Brasil e Canguera. Tinha umas rivalidades, não só de, dos times, né? mas tinha umas que era pegado. O campeonato aqui de São Roque eram só seis times. Era o Estrela, do Marmeleiro, o Brasil, Canguera, paulistano, Grêmio e Jurídico. Jurídica. era só esses seis times que tinha não, não tinha nada de time B, nada não tinha outro campeonato, campeonato da série B campeonato da série C, não tinha era só jogava, esse... nós, jogava era no seis... time B isso, eram seis, seis times que disputavam o campeonato aqui e, e por exemplo, é, aí já tinha parado por exemplo, o 7 de setembro é, não de São João Novo, tinha um 7 de setembro é, ali do no Taboão do bom. Egídio lá do Zé Egídio, egídio os... é. marcou época ali né é, ali pegava o Grêmio que dava um para mim eles iam para lá e montaram um time bons ali é. com o pessoal que era do grêmio chegou certo? ter é, outros times que quer dizer isso sem contar que os mais antigos eu ainda falo, que vocês não pegaram que era o atlético e o são bento isso é, foi, que eram os rivais é. aqui de são roque isso eu vocês não falar eu não então mas a... que irajá, também irajá. É, irajá que era uma tecelagem que é onde hoje é a não prefeitura aí, né? não, isso, é é, é, não é onde é a prefeitura é onde foi a peterco, é peterco tal irajá ele não tinha têxtil. Indústria têxtil. Indústria então é têxtil. você. É, e depois, Isso sem contar. Não, não, é, não deu para participar também. <laughs> <dele. risos> então, ó, o Claudinho Fugêncio, jogamos na portuguesa de Mailasque. Boas é lembranças. Lateral, lateral direito. direito. Lateral direito. É. O, o José Ângelo Botti, o Mulão. Mulão. Está oh. acompanhando a gente aqui. Grande é goleiro. É grande goleiro. Ele é grande, né? É grande. Ele jogou no Paulistano também, é, no time segundo quadro. Jogava ele, Ricardo, Nelsinho Dum. Uma defesa que eu falar para você, meu senhor. Só passava se. <laughs> Passasse, mas caía morto, né? <risos> <risos> Viu? Aliás, é, Marquinhos Guzon, é, ex-presidente do Grêmio. Boa, boa, boa noite, Wander. Ele mandou boa tarde. Já. Boa noite, Marquinhos. Dois craques de bola. Aí. Parabéns. Tive o prazer de jogar com essa dupla, Marquinhos Guzon. É, nós é, jogamos é. já, joguei com ele já no veterano, né? Isso, você já tava, já tava tem... dando dica para ele, né? Ele foi um bom centroavante. Ele era raçudo, é, chutava, era ca... chutava era ca... bem, chuta bem a... com as duas hoje eu pernas. Eu sei, que eu não tenho visto jogar, mas chuta muito bem. Chutava bem. Sabe do é. meu E sempre foi um, um cara passar, muito, assim, muito educado, consciente. um cara de é. gente boa. Um o Nelson Rodrigues, que é o Bidi... É, ah, lá de Campinas, meto Cholazinho. Ah, de Campinas, lá. Isso, ó. Ah, Forte abraço a todos, né? Bidi, gente Mandando um especial é, ele é pra você. <laughs> o pessoal da Seresta que Isso! Está rock. Ah, você, tem nas, você tem ido lá na Seresta ou não? eu não tenho ido, não. Mas é. ele tá sempre aí, ele vem de Campinas. Veio sexta-feira, tava aí, a gente foi lá. Sexta-feira ele foi lá. Eu vou colocar algumas fotos. Eu vou dar, ó, eu peguei lá na redação do Democrata. Aqui não deu pra imprimir inteiro, mas só pra vocês terem uma ideia. Esse aqui, ó, é que é, a hora que eu fui imprimir, não sei. Ó, o o time do Real foi campeão municipal de 73 no futebol de salão, no principal e no aspirantes. É que não pegou muito bem, mas aqui, ó, o Real sagrou-se campeão invicto na categoria aspirantes em 73 ao bater o jovem Milan por 4 a 2. Aí vocês vão me ajudar aqui. Zico fez um gol. Quem será que era esse Zico? Zico acho que é o não é do Marmelheiro lá? Eu não lembro se o, o Zico, Zico jogou no Real. E Zé Egídio 3. Zé pirantes e no... Ah, nospirantes tá falando. Ah, no aspirantes ah, do bom, Real bom. do Futebol de Salão. Eu aí já não sei. Aspirante eu não... <laughs> Em 73. Não <laughs> Mas futebol do salão. Certo. Então, ó, ó, o Real tá. Olha quem jogava no Real, futebol do Jogou futebol de salão também? Eu, eu era do ou... Milan. Do Mi... Ah, você era do Milan? Eu era do 73 Milan. 73 se jogou? Oh, Ih, eu então, joguei. vamos ver. Eu, eu, Desculpa, eu, eu, não peguei eu, eu, pra, eu peguei eu, eu pra eu te pro cara. cara. Ó, quem jogou no, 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 no time do, do Real. Vanti. Quem... Fior Ah, então, você vê que você me ajuda. Adivogado. É, então isso que você me ajuda aqui, ó, como que é bom. Vanti. Tá, jo... Vante, Fioravante. Bida. Bida, é o central, Bida. Centralzão que jogou no Grêmio. Também. Jair Pena. Jair Pena, Jair puta com craque. Isso que uma vez, você deu. E do táxi, né? É o Jair Pena. não Jair Pena Jair era Pena. do banco do Itaú. É que uma vez ele deu um bateu um tiro de meta, chutou matou uma pomba, né? Tem uma então letra. essa é a história que me contaram que eu não sei se é verdade, que o, <laughs> o nome dele no sobrenome não é Pena, é ah, outro é? sobrenome. E como aconteceu esse lance aí que ele chutou uma bola e pegou um passarinho aí? Ficou <laughs> Jair Pena é o que eu sei é isso. Agora se, se é, é verdade, verdade eu não eu sei. Ah, o Jair Pena diz, por que... isso. É, a história que me contaram é essa. É Paulinho que jogava no, no Real. Quem será que era o Paulinho? Zico. Paulinho japonês. Ah, o Paulinho Kono? Paulinho Kono. Aê! Paulinho Kono. É... Paulinho Kono. É... Ele era goleiro, o Paulinho Kono? Não, não. não, não, não jogava, jogava na, na linha. Na, na linha. Zico. Que é esse que você acha que pode é? Uma... Que é... Milinho, pode... Zé Egídio. Zé Egídio. Belão. Toninho Pelão. Não é Pelão? Aqui tá Belão, com B de bola, mas pode é, ser. Pode as... ser que Toninho Pelão, hein? Aham. Uhum. Ed... Ah. Esse eu não estou lembrado. Ricardinho. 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 Briciane. Briciane. Deve jo ser ele. Joel. Joel. Conheci Joel. Joelzinho. Trabalhava na ferrovia. Joelzinho. Odair. E Dair. Quito. O Quito seria o, o Roquito? Quito. O Roquito lá que foi... Que é um dos fundadores do Real. Isso. Né? isso. E ultimamente... Faleceu, e, faleceu. Tal, e, e trabalhava lá no Vinhos Góis, lá. Isso. É esse mesmo, o Quito. Então, esse aqui era o time B. B. Às 21 horas, cerca de 600 pessoas tomaram conta da pequena praça, que é a quadra municipal. A quadra municipal dá vários programas, né? Porque a quadra uhum. municipal era uma Tem coisa história. impressionante. E quem apitou. O Neco, juiz da Federação Paulista de Futebol de é, Salão. Então veio só para esse jogo, né? Porque, não, não era daqui, não era daqui. Quem né? que apitava normalmente daqui? O Perácio era um que apitava? O Perácio era um. Perácio apitava. Perácio. esse eu lembro bem. Os demais, eu não, no momento, eu não tô lembrando, não. No futebol de salão. Aí, como a decisão tal, tal, ó, aí o primeiro tempo, 0x0. 0, no segundo tempo, aos 15 minutos, Dinho. Deve ser o Dinho Belini, né? Dinho Belini, grande centroavante, craque. Raçudo, craque. O ídolo da noite rompia a barreira do Milan e o silêncio da torcida para fazer o gol do Real. E o... eu tava lá. Você tava lá nesse jogo? Tava lá, pô. Aí, Aí, Pelo... garoto. Foi o Real e Milan. Deixa eu ver se vai ter. Tomara que tenha escalação aqui. A conquista do Real tá. tá... Vamos ver aqui, ó. Eu não tinha lido. O Real utilizou os seguintes jogadores: Lu. O Raul de Mayrique. Ah, chamado de Lu, de Lu. Ah, olha que coisa, é irmão do Cassinho lá de Mairinha que tal, sabe? Era um ótimo goleiro tanto na no futebol de salão como no futebol de campo. Embora ele era pegava pequeno para mas... futebol salão, de campo, mas, muito. Jogava muito. mas jogava muito. Uh, Maurinho, Maurinho, Maurinho Maurício, ninguém Maurício, conhece. O é, Wilson, Wilson, Wilson. Professor. Berico, craque. Eu só dou uma parte aqui. O apelido do Berico era Mestre. Oh, então, não precisa falar mais, mais nada, nada, né? Tá O então, querido dele era mestre. O Newton Santos, enciclopédico. O cara é, sabia tudo. Aquilo era mestre. Pra Jamelão. quem não sabe, Jamelão. craque de bola. Trabalhou trabalho no, no Ele Foi um dos melhores jogadores do Cruzeirão do Sorocaba. É. E ele jogou no. Não sei se era o Braza Só ou era o Sete. Jogou, então, no Braza, Braza, Braza é o eu, eu lembro nesse time é. do, do Grêmio, que é campeão lá, do Braza, ele tá nesse ele time. Tava, jogava, é, ele jogou é. lá no, nesse time também, jogou jogava. também no Canguera também, é. quando eu joguei no Canguera. O também. De ele Campo jogou com o Bertinho, Bastião e ele. Hum. É. Dinho, né, que tava aqui no, no time. Dinho. Bellini. Dinho Bellini. Maneco. Esse era. Ah. Esse, era o... esse era o craque. Ele desequilibrava é. o de João de Lavec E chamava de Maneco? Maneco. É. Não sei por que Maneco. Ele Você vê como que é legal pegar o nome. pouco tempo aí em Biúna, se não me é. falha a memória. Bertinho. É o Bertinho do, que era da Vila? Da é. Bertinho. E Robertinho, que é o Roberto Reis? Robert, Roberto Reis. É, que é o professor, é o né? De... E, e na isso, verdade, eu assim, professor. que eu me lembro do futebol salão, que eu ia de sábado, de manhã, na quadra Cecília Estreinari. Então era o de Djalma, que eu, depois eu jogava muito, o é de João Alessa? O de João Alessa. Uhum. Roberto, Ibirico, Dinho Elino e João de Laveca. Porque isso é. aí foi. Olha, o melhor filme que eu vi jogar. E aí uma festa do Real Autêntico Carnaval, Confete, Serpentina, e teve uma renda de R$ 438,00. Reais. Cruzeiros reais. Não é, pagava que... pra assistir. É, porque eram Cruzeiros Novos, não sei Pagavam para assistir. <laughs> é, tem os caras que jogam comigo <laughs> com o Amaral, tem uns caras que jogam com nós que fala que eles iam assistir eu e Amaral jogar. Uns caras que jogam com nós aí. E pagavam. E pagavam, né, Amaral? Tem uns caras lá que eu, eu dizem, não não. Um e uns ficavam ficava no barranco, barranco lá no Paulistano pra assistir o jogo. É pra nada, Mendes, lá em cima, ficava no barranco. Por isso o Amaral não tinha dinheiro pra, pra entrar pra meu jogo, ele ficava no barranco. E pagavam, pra... ou pagavam e ou ficavam no barranco. barranco. Vocês, e vocês, quando o cara é. começa a discutir, os caras falam. O fala... cara fala que a gente é velho, mas o cara da nossa idade ia e assistir. E o gente, cara pagava é pra assistir, hein? É, Puta! Olha, e aí infelizmente não tem o time do Milan, pô. Tem não, coisa. mas eu posso falar aqui. Então, Cláudio, é. você o tem Carlinho, que falar. Vamos lá, então vamos lá. O, o, o goleiro é o Carlinhos. Carlinhos, que sempre irmão tá de com fanfarra, o O Carlinho um Carlinhos César. o Carlinhos, Carlinhos A Pitava, Burgos, jogava, jogava. Carlinhos. Eles falou Carlinhos do quê? Carlinhos do Bumbo. Do Bumbo. Ele sempre mexeu com o escola de samba. Carlinhos né? Charuto também. É. Isso, Isso, exatamente. É. Daí tinha eu, o Plínio. Plínio Roque César. Plínio. Ótimo jogador. O Rubinho. O é, Rubinho Lobo, Morales. De... Paulinho Lobo, daí. Paulinho Lobo. E Paulinho. Daí, daí e tinha o, o Ricardo, que jogava muito também, que sempre estava com a gente lá, né? E tinha mais uns um, que o time principal, assim, era esses daqui que eu citei pra você, né? Que... Uhum. Foi então, campeão invicto e, Vic, e o Paulinho foi artilheiro. artilheiro. Olha, e a classificação. <laughs> você, você lembra do. Time? Não, não. Tá não. aqui, não. mas tá aqui mesmo. Tá. Aqui. Aqui, ó. E outra coisa, a classificação era por pontos perdidos que faziam antes, né? O Milan foi campeão invicto com três pontos perdidos. Quando empatava, perdia um ponto, né? Era assim: é, Milan em justiça, quatro pontos perdidos. Ipiranga invicto, Esse detalhe eu não cinco... sabia. Ah, lá, lá lá pontos perdidos, é né? porque foi ó, o Real campeão com três pontos, mas eram pontos perdidos, só perdeu três. Uhum. É... O Milan justiça quatro pontos perdidos, Ipiranga invicto e Brasa cinco, Paulistano né? nove pontos perdidos, Carambeí dez, Canarinhos doze, Juride, treze e Avenida dezessete. Quer dizer oito times e era uma briga. Era... É, Quer ver que os, os dois primeiros aí, né? O Real, que é o primeiro, depois de segundo, o Milho e Justiça. O campeão ficou com três, o outro com quatro. Depois aí começou cinco, nove, dez, dezessete, né? É, já não teve. Bem, times bem, bem que... distanciado, né? É. O Jurídico tinha um bom time também, assim ou era mais? Não, não era, não era. Mas estava na. na... Fazia Escutou, parte. mas não. Num... Ó, os ataques. O Milan fez 43, o Real 33. Quer dizer, é, você bonito. viu? Marcou só 11. É, defesa. O Milan tomou só 8 gols. Eu tava na defesa, né? <laughs> Artilheiros. Primeiro quatro Paulinho do Milan. 21 gols. Deixa eu falar uma parte desse. Pô, desse pode rapaz falar. Aí. O Paulinho jogava muito. Tanto futebol de salão, como futebol de campo, em qualquer posição ele ia, né? E já emendando aqui, o Milan daí dissolveu. Porque todo mundo estudava. Por exemplo, eu já estava na faculdade, né? tinha de ficar em São Paulo, né? viajava todo dia, mas estudava em São Paulo. O Rubinho, o trabalhavam trabalhava no Bradesco, também estudava em São Paulo. E o Paulinho foi para São José dos Campos. Né? Então só sobrou aqui o Carlinho, né? então acabamos o time. Sabe que era um time formado por nós mesmos, sabe? No, que não tinha assim no um... bairro. Não tinha um dirigente, era não tinha nada. É o bairro da Estação. Todos morávamos lá. Moravam lá. Tudo ali na, na região, na da, região estação. da estação. Ali, tá? não, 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 era que seria o Jardim Estero ou era estação? Não, não, a estação ali no de, na região a... onde tinha a Toca do Coelho ultimamente. É pro lado ali da Newton é. Campos, Newton N Prado, Newton, Prado. Prado, Newton, Prado, Prado, Newton Prado, Campos Prado, é o meu amigo do box. E... Tenente, Siqueira, e Tenente tal, Siqueira ali que a gente morava, todos moravam ali. Olha né? que legal! Pro lado da, da estação da, da que tem a, o, a lanchonete na Rodoviária também era da região ali Esse que serginho. também jogava no time também. Né? Serginho tinha o um bar da rodoviária? Sim. Né? Então era um então, time, uma turma boa era, ali. Era, era, da, era do era bairro. Era do bairro, do bairro, ali. Era do do bairro. bairro. E, e a inspiração o Milan da Itália. E, isso, exatamente. E né? como a inspiração do, do, do Real, o Real Madrid, né? Isso, exatamente. É, poxa, e aí. E, poxa, você não tem foto dessa época? Não temos. O tempo era difícil então, foto. É, né? tem é, de é re, é revelar, Talvez né? deve e ter é foto. Aquilo, Talvez eu acho tenha que a não foto, mas difícil. O meu bandeirante, quando foi campeão, nós temos duas fotos do bandeirante. Bandeirante tem, tem história também. É. Depois vamos colocar as fotos aqui, só os artilheiros que a gente tá falando aqui, ó. Paulinho 21, Luiz Reis do Carambeí. Você vê, a Carambeí não fez uma boa campanha, não. O filho, Luiz que... Reis é irmão do Roberto Reis. Isso que eu é. falar, é irmão, é irmão Luiz Reis. É, ele era, irmão, era altão, é. Você vê, o time não foi Marcos. tão bem, mas o Luiz Reis fez não gols. Gol. É. É, do só Real. Ele fazia. Só ele fazia. <laughs> Marcos do Real fez treze é, 13 gols, Marcos do Real, quem sabe que era o Marcos do Real, hein? É o Jamelão, acho. É o Jamelão será porque acho que aqui é, ele o não usaram é é, eu acho que aqui não usaram é, o já, apelido, deve né? ser ele, hein? Josué do Ipiranga fez 11. Josué, Josué. Ele é do bairro do Marmeleiro, irmão de Israel, que era é família evangélica, né? Hum. Então esse é o Josué. Dinho Bellini fez 10, Aranha do Juridi. Aranha. Aranha. Acho que Aranha né, que Eu acho dele. que é o irmão dele, o mais velho. De lá de Mairique? De, é, de Mairique. É ah, Aranha deve e, ser. Aranha. É, é e o Aranha. E o Aranha, o mais velho, trabalhava na jurite. É. Você vê que Ayrton, do Estando fez nove. Ayrton Picirilo. É. Aquele não tinha como não fazer gol, E, né? e João do Justiça, ah, João Pó. Desde João Pó. Não ah, ou não? A, a João João Pó. É João, João, Pó. Pó. Não. João Pó João Pó João Pó, time do João Justiça Pó. que era o time do Fórum jogava só o pessoal do, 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 Isso, do Fórum. foi formado lá pelo acho que pelo João começou. Isso os né? cartorais. Depois você tal. reduziu ali no, no Largo dos Mendes, né? Isso e depois foi abrindo espaço foram Isso, entrando. Isso foi diversificando. E, e do 4 B vamos falar que foi o Emílio do Ipiranga Emílio, 19 vila, então o Emílio acho que era é. era mais novo também estava no 4 é, B nessa novo, época é. né? Era mais novo Emílio. Serginho em do Milan Serginho, é isso que eu falei da Rodoviária. É es, rodoviária, es, da Rodoviária. É da Rodoviária, exatamente esse daí. É, Dede, Dede Paulistano. Irmão do Bida. Irmão do, irmão do Bida. Bida. Zé Egídio e Bida do Real. Isso. Que era o time B. Piado Justiça, Tava começando. Começou a falar, agora há pouco dele aí da funilaria e isso, tal, né? Nelson Sucurin, isso, Nelson Zucuri sobrinho. E Fúvio também do Jurídico. Fúvio. Fúvio não é o Pão, que jogou no Brasil. Não sei, eu lembro, conheço ele por Fúvio. É Fúvio. Você vê que a gente pega uns nomes aqui, é vai, verdade, vai lá no fundo do baú, é, né? O Fúvio, tinha esquecido dele, né? A gente não e, viu mais. E, e Toninho da, da Carambei. Não, neste já não ah, esse conheço É, é ou é, às vezes. É, mas se vê, de uma notícia aqui a gente vai, vai, vai encontrando é, o, vai umas pegando... coisas. Pode ficar com saco. A pena que ela não pegou inteira. Ótimo. Não, o, o José Angelo Botti, muito obrigado por lembrar. Joguei no Paulistano no Grêmio no Uzeda, é. de é que ele foi Ele trabalhava no banco, banco? lá. Ele, que... é, ele, ele trabalhou na lá. Caixa, lá na, é, uma UZera. vez assaltaram a caixa. Acho que ele trabalhava lá na, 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 na caixa. Uma vez. Vezes, uma vez parece que ele. Passou é, um buraco, UZera, né? União social, esportiva, recreativa Araçarigua Vicente Feitosa, lá de Mairinque, grandes craques, abraço a todos Ah Vicente, é a pita de juiz? É, é pita. ele mas, joga, é, ela, joga ela, ela, ela germana, ele jogava também ia... É bom, bom menino, ah, rapaz é é muito é muito é é dúvida. É, Tadeu, é o José Angelo Bote, Tadeu, demore é, Tadeu, demore Tadeu, demore Jogou muito e seu irmão Tito também. Eu acho que ele quis dizer que se jogou muito alguma coisa. Não você tenho... Falou Tadeu Demônio, eu não sei não, hein? Será que é outro? De... Tadeu, não, não, demônio. tadeu Demônio é ele mesmo. Tadeu não. Demônio jogou é muito. É Demônio, acho que ele quis dizer. É? Tem, tem, tem esse apelido? Não, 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 não. não. tinha esse apelido, mas era um demônio. O pessoal lá no, não, no campo anda querendo pôr esse apelido, mas não. Não, não, do não. Bem. não. Tá tudo bem. Está tudo bem. Tudo bem. É... O Zé Roberto Barbo está assistindo. Barbo? É, do, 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 do seu Clodo. Ah, tá. Ah, o Zé Roberto. É. é. Ele jogou no Brasil. Betinho, né? Betinho, Betinho, Betinho. Betinho. É, mas é, o, o Oxa, Betinho é mais novo. O Betinho, Betinho mais novo. Mais, ele, novo. Joga, ele jogou no Juvenil do Paulistano. É. Quando a gente no... era Betinho. amador, era ele, Vitinho. Vitinho, bola, o filho do Zito. Bola é, murcha, irmão é, dele. Bastante molecada boa, meu. O cara. José Ângelo é, Tadeu sempre jogou muito. Ele tá enchendo oh, sua obrigado. bola, hein? O Bote, obrigado aí. É. é ele Faz uma lasanha ele... para ele também. Você então... fez três lasanhas hoje? Daqui <laughs> que vem você pode fazer mais. Na verdade, viu? eu conheço o Bote e a gente estudou junto. Porque ele morava aqui do lado do... Da esquina, aqui. É o da esquina filho da dona Elza ele, aqui, do dele, João Bote. Né, as a, irmãs, a, a Rose, que infelizmente é. faleceu. A, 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 a Denise, que é fonoaudióloga. E a Gláucia. É. A hum. gente conheceu é. a família dele, né? Todo mundo ali. O, e o pai dele participava muito de carnaval. Infelizmente faleceu novo, acho né? que Ele era é. da jurídica, né? É, é Juride Fazia jurídica, eventos. Jurídica. O Vanderlei Pinheiro. Boa noite, Xará. Pô, na próxima estaria ele, mas é que a gente ia fazer na sexta aí a gente trocou pra quinta, aí a gente enganou o Vanderlei. Não, o Vanderlei mas ele é... vai vir na próxima, viu o Vanderlei? O, seguinte, ah, o Vanderlei, gente, Vanderlei, Vanderlei é o seguinte. Vanderlei Pinheiro. Vanderlei, a gente tem a mesma Jogava idade pouco, e a gente hein? faz aniversário no mesmo dia, 15 de setembro. 15 de setembro? E o Vanderlei jogou desde moleque junto. Mas o ano é diferente? Não, não, mesmo ano. A gente tem. Vai fazer 67 anos, dia 15 de setembro. 15 dois. de setembro É, é de, de 56? 56. Poxa. E de eu Wanderlei sou Wanderlei gente... 16 de outubro de meia a Depois de 10 anos. Jogamos no Bandeirante, eu e o Vanderlei, Campo Salão, depois fomos para o Carambi. Depois fomos para o Paulistano. Né, ele foi depois, depois, eu fui antes, ele foi depois. depois oh. E jogamos muito a favor e muito contra. É, pois é bom. O José Vicente mandou de novo aqui. O, o... Ah, o José Vicente Vicente é pai do André Ramalho. Que hoje está jogando no, no PSV lá da Holanda. Já ah, jogou é? no Red Bull lá na Áustria. E o, e o Zé Vicente também. É, é Eu é posso de jogar futebol. É de né? é? de Maine né? É de, oh, é de é, é, é... Lixão! Hã? Não, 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 não. O pai do o, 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 o é Lixão é o seguinte: tem é o Lixão, que é o Maurício, e tem o, o irmão dele, que é o Marcelo, que é o Lixãozinho. Aí é o César. Que é filho do lixãozinho, que jogou no Benfica. Eu não sei, é, não jogou no é Flamengo. É da família. E, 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 Sorocaba isso. inicialmente, né? se não me engano. Soroc... Acho que. No, no... Isso, Atlético de com, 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 uh, o Atlético que Sorocaba com o técnico Mula, agora, lá. que tá na seleção. O... Fernando Diniz. Fernando Diniz. É, o Zé Vicente, é, como é que é conhecido como quando é do Matadoro, né? É lá de, de Biúna. É lá de Biúna <laughs> Precisa vir bater um papo com a gente aqui. Quem não, é ah, Zé, Vicente, ah, Zé Vicente. Zé Vicente, já só vim tá, bater um papo tá. com, ela, é, é, com a gente. Legal. O filho dele é o André Ramalho. É, jogou em alumínio, jogou no Red Bull, jogou na Áustria, jogou no Bayern Leverkusen. Poxa, e tá ele não bem teve integral. sorte de jogar comigo com o moral, mas tudo bem. <laughs> é neno, é neno, <laughs> neno, tá aqui, rapaz. Precisamos voltar a comer uma feijoada ah, lá no Pedro neno, Luiz. Comeu uma feijoada outro dia lá. É, já nasceu uma, uma menininha do, do André Ramalho e vem agora um menininho aí, vem, vem um boleiro É, Apesar que menina é agora certo. também joga futebol, tá jogando. jogava na pênalti, nós tínhamos time, um time, time feminino. Eu fui técnico uma vez num um torneio de Abertura da pênalti na, no Paulistano e jogava aquela menina de que, que Meirinck. A Meire. A Meire. Meire. Falei com, com a Meire. Meire, Meire pessoa, joga pra caramba, pessoa. Falei é, com a Meire pode... hoje. É, a gente é pessoa, boa. A Meire, Nossa, Meire. A a Meire vai boa. vir aqui no programa também. Deixa eu colocar umas fotos aqui. Coloca aí umas fotos. Dá pra virar um pouco aqui a, a TV? Vocês conseguem ver a TV ali? Opa, tô tô Não, estão tudo bem, né? Sem oh. óculos? Vocês estão sem óculos? estão bem. Oh, então beleza. Tô bem. Não, tá bom. não tá os óculos pra ler, né? É só pra ler? De longe. Ah, e pra jogar bola não precisa. Ah, não. A gente mira assim, entre o joelho e o tornozelo. E pra bater o escanteio, <laughs> lá pra cá e é aquelas reportagens. Pra bater escanteio é entre o dedão e a Joanete, né? Só que você não é de bater escanteio, né? Não, não, difícil. E você também não, ia pra área. É mais né? a zaga, é. né? Quem que era o seu ídolo no futebol? Quando você começou jogando? Eu lembro do Tito. O Tito, uma vez eu tava assim parado, assim na quadra, no um spoiler. Ele falou com a Marroca, assim. Eu sou o Gerson, sou o Gerson de São Paulo. Ele falou, gostava do Gerson? O Tito? É. Não, o Tito ele é Santista. Ué, mas naquele dia ele Minei, falou é, o Gerson. É o é, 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 que o Gerson eu jogava muito, né, menino É que nós, assim, por exemplo, quando eu era moleque, eu, eu fui santista. Porque tinha o Pelé, tinha o, puta, o Coutinho. Mas eu sou São Paulino. Hum. Assim, não, hoje eu nem ligo muito, mas eu gostava muito do Gerson, Pedro Rocha, Dali Pereira, tal. Mas quando mas você assim, come... eu sou eu, o seu eu, ídolo. Eu, eu, quando eu comecei a jogar, é que eu contei pra você. Eu, eu jogava no Cruzeirinho. No... Ah, é, o senhor começou no, então, no time Eu comecei aqui. no Cruzeirinho. E nós fomos fazer um jogo no Largo dos Mendes, que tinha um campo, e eu era <laughs> lateral esquerdo. Só que eu era comparando com os outros, eu era bem pequeno. Eu sou pequeno ainda, mas era bem pequeno. E eu me espelhava no rio do lateral esquerdo do Santos. E eu ficava batendo em casa no corredor de esquerda, batendo de esquerda, batendo de esquerda. Mas você não é canhoto? Não sou canhoto, mas eu chuto muito bem de esquerda. Eu domino bem de esquerda porque. Justamente porque Trigamento. eu era, era, era lateral esquerdo. Então, para mim, o Rildo batia. Ele tinha um, né? Jogou na Copa 66 e tal. E ele batia meio inclinado, assim. E... Então, se vê, de você ficar treinando. E é... eu me lembro até que eu me contei para você que nesse jogo lá no, no Largo dos Mendes, que foi um torneio, que a gente acabou ficando campeão, tal, até mandei a foto para você, a primeira foto que a gente tem de futebol, que eu conheci o alemão. O alemão tava torcendo ali e tal. E no final nós ganhamos, Amaral, de 1x0, gol do título de falta. Né? E a turma não queria dar o troféu. Porque não era o time organizador. É, aí o alemão falou, mas tava valendo o troféu? Pá, tava valendo tal. O alemão só comandava. Alemão, ele, ele, era mais velho que a turma, mas ele conhecia todo mundo, era Ricardinho, Chola, é, Jobinho, Pedrão, Pulita, aquela turma. Aí ele falou assim, não, então tem que dar o troféu. Aí nós fomos no bairro do Martinho, que é em frente, o campo do, carro em frente, e aí ele falou, não, os caras ganharam tem que dar o troféu. E eu vi o, que eu falei pra você quem tem gente assistir na, eu chamava de avenida ali no Largo do Sul, e tinha um time. Eu jogava Laurinho, eu jogava Alemão, Rissos, é, Zé Dovado, Joelzinho. E o alemão era craque. Alemão, eu, eu via ele jogar assim, meio só Era batia... um ídolo. Você vê, é. tinha ídolo da cidade, né? É, ídolo da cidade. Agora, porque, mim, porque não passava jogo é. na televisão, quase? Não, falando em televisão, é assim, eu fui jogar no Grêmio tal, eu joguei. E um cara que eu vi jogar na televisão foi o Kiko. Ele jogava jogos de... Faculdade. E, ele Na fala isso. Daí. Cultura. É, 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 eu ele... assisti, eu e o Tito assistimos no lugar. Pô. Então, ele conta muito essa história. E, então, e encontramos alguém aí que vai confirmar a sua história aqui. Porque era assim: era era medicina Mac e MacMed. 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 contra a medicina. Que e, são as duas faculdades. Uma, no mesmo bairro, dista uma da outra, 500 metros. E, tá? e tinha lá MacMed. É tá casa de São Paulo, que era a faculdade é. de medicina, né? É. é. Uhum. E o Mackenzie era um pouco acima, então eles faziam uma disputa do MacMed. Acho que envolvia todos os esportes. Não sei se era só futebol, não. Mas o futebol passava na cultura no domingo de manhã. Isso, e aí o Kiko fala que ele aparece lá no reloginho, parece que ele estava contorcendo com cãibra. Ou... Teve um lance lá. E ele comenta desse lance que ele passou na TV Cultura. Ele passou. Eu, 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 assisti... eu e o Tito assistimos ele jogar. Olha aí. E depois eu, eu joguei junto com cultura, ele. Eu joguei isso. junto com ele contra ele junto, né? E ele assim, ele era um cara que ele tinha um domínio de bola, chutava, chutava forte. forte, jogou no réu. Tem foto dele no no, no no réu. Era muito bom de bola, né? E além disso, um cara sensacional. E, eu, então o Kiko é, é, é um dos seus ídolos aqui? Na verdade, assim, a gente tinha muitos exemplos assim, de, aqui na cidade. Né? Agora o cara que eu mais vi, que eu vi jogar, que eu achava que era fenômeno, é o Ayrton Pecirilo. O Arthur Pecirilo, é assim, muita gente fala, né? Né? Eu vi ele jogar no Brasil. Sim, Meu, ele era um cara que. E as pessoas que mais velho que viram ele jogar, inclusive um tio da Nélia, o Luiz de Ladeia, viu ele jogar. e jogou no Brasil. Diz que uh, no, no intervalo, no Campo do Brasil, que não tem mais, diz que jogava uma bola lá e a molecada ficava brincando. Cheio é molecada. Que depois viraram jogadores. Diz que ele pegava a bola, ficava 15 minutos com a bola. Ninguém tomava a bola dele, ele ia, voltava. No intervalo já era, já atua, fala assim: aquele brincando, aquele vermelhinho lá é fenômeno. Ele já brincava e ninguém tomava a bola dele. Isso é história real. Você vê que coisa, né? É às vezes assim você voltou uma uh, ah, oportunidade, também, né? né? Não, ele não quis, parece que ele teve oportunidade parece, parece que, que ele não... teve, mas não deu para ele hum, se Às vezes tem isso, né? É, é a oportun... não, e outra coisa. Eu, eu lembro que às vezes o pessoal fala: Pô, tadinho, vamos tentar arranjar um time para jogar, porque nós jogamos para caramba. tal eu olhava os caras jogar, inclusive até a tua fala assim, vamos no na, no Guarani, em Campinas. Você, no Guarani jogava meu Marco Aurélio, jogava no... só craque. A ponte tinha o Marco Aurélio. A, Não, a ponte tinha o a Marco, a Marco Aurélio, Marco Aurélio o Vanderlei eu, Dika, Paiva, Dicar. Vamos jogar com o Dicá aqui e tal tudo. Mas assim, você via o Guarani, tinha o Miranda, tinha cara um... só craque. Só craque. Zenon. Não dava para jamais. O Paulinho Lobo, ele foi aprovado no na Ponte Preta de Campinas, naquela época. Mas ele tinha recentemente entrado na faculdade de engenharia em São José e ele optou para fazer a faculdade, não quis se direcionar pro futebol não. O é. Rodolfo de Lucas e... Júnior é fã do Paulinho é. Lobo. Não, o Paulinho e era craque. E também. hoje ele trabalha, inclusive, não sei se já aposentou-se, ele trabalhava na Embraer. Ele dá aula na, na faculdade é, agora. Ele, é. mora ele, mora ele, ele mora em São Roque? Ele dá aula lá ele na Ele dá aula em São José pô, um aqui, aprovado, na engenharia e na engenharia de Itaubaté. Mas ele não. Sabe, família, viu? Ah, ele Naquele craque, tempo né? não era o futebol. <laughs> Mesmo hoje, o Pernambuco de tem pau, uma história. Ah, tempo não era assim, né? não tinha o time do ginásio. ganhava tanto. Jogava o Vladimir, jogava. O Vladimir quem é? O Vladimir é um cara de Mailasque. Jogava o Vladimir, o Donizete Pedro, que jogou na portuguesa e tal. Jogava o Michu. O Michu Edmilson Franceschi? Michu Franceschi e era bom ele, de bola o Michu? Jogava bem. Era... E os irmãos dele também jogavam? O, o Emílio. O Ederaldo, O, Ederaldo Sano, Sano, o, o, Moisés, Sano, o, o Moisés que não Sano. jogava Sano. lá né? O Brasil muito, né? também não Moisés. O Moisés <laughs> não jogou nada. Ô <laughs> oh, Moisés! Ô oh, Moisés! <laughs> mas gente boa. E o pai dele, e... o Elílio Franceschi, é um dos primeiros é. de, de, diretores, o, o, o Antônio Franceschi foi o, acho que o, o primeiro presidente é. do Paulistão, primeiro é, presidente é, do Paulistão Antônio Franceschi. O é é da família. E ali. jogava na, no ataque o Zezinho, que era do Zera e o Admir, que é motorista do táxi, casado com a Fátima. Esse é o nosso time. E nós jogava contra o colegial, que era Rodolfo Rodolfo do Posto? Rodolfo do Rodolfo Posto. Rodolfo era bom goleiro? Era, pegava bem. Pegava? Rodolfo. Mas ele usava óculos? Ari, Ari, é, acho que é Caiane, Paulinho Ari Lobo Dogueira. e Áureo. Eu nunca ganhava dele, eu só perdia. O, o Áureo Pô, jogava ó. com você na portuguesa? Jogava portuguesa. O Áureo, o Áureo magrão, né? No Grêmio no gremio, também. No Grêmio também. O Excelente pessoa. Áureo. O Zé Vicente aqui, que é o pai do André Ramalho, falou que o André também foi campeão no Cruzeirinho por três anos seguidos. É. O futebol, Agora de... não foi, né? É. E parabéns, o Zé Vicente tá mandando abraço aqui o Amaral, o Tadeu, bacana. É, termos em São Roque craques do futebol de, de, de Várzea, futebol amador. É Você verdade. precisa vir contar umas histórias aqui também, viu, Zé Vicente? Pô, deixa eu colocar umas fotos aqui, senão eu não encerro o programa aqui. Você vê que eu estou de camisa social e agasalho, porque é esporte, né? Pô, os caras abriram aí Ó, essa é a primeira foto. Será que a gente consegue mostrar todas as é fotos se... Como é que se resgatou essa foto do Cruzeirinho? Então essa foto. Na verdade foi o Sirvinho que fez. Sirvinho. Irmão Sir... do. Irmão Dudinho. Do irmão Dudinho. Que é. De, de, da igreja, ele jogou no Curintinho. O, o Silvinho né, aqui do Cambará? Do Cambará. Irmão do Ederaldo, Ribamar. Que tem, que tem a lojinha Isso, ali na... é Lucas o sobrenome Isso. dele. É. Então, é o, que o Sirvinho. Como é aquele negócio? Aquele binócrino. É é ah, binóculo. Aquele que É, se que a gente que usava que assim. Pontinho. O filminho só Fil... que tem lá dentro você Você olhava você tem um espelhinho que você. Ele pegou aquela fotinho que era de um centímetro. Ele é de binóculo, ele conseguiu. Tirar. E ele foi aumentando para chegar nisso aí. E esse time Legal. só pra, na parte de cima lá é Paulinho, irmão de Pedrinho. Dá para aproximar um pouco a qualidade né, das mermas? Até que tá boa, hein? É. Onde que é esse local? No Largo dos Mendes. Largo dos Mendes? No campo do Largo dos Mendes. E, e ali é o Rio que tá ali atrás? Atrás é o Rio, tem umas casas ali, acho que é do Souza, tal, aquela turma lá. Pô, e como é que fizeram ali uma, uma foto de Binoclinho, como a gente falava, né? Então olha lá, o, o primeiro lá em cima quem é? É Paulinho, que é irmão de Toninho, e Pedrinho, que é do, do, do Brasil, que foi o central, um dos melhores que eu vi jogar. Hum. Depois Marquinhos, Marcão, Marcão Louco. Marcão do Cambará? Marcão Marcão. Irmão do Mauro. Conheço? Filho do é, João. Marco. Depois Tito. Seu irmão, tá, Tito, tem, ele tá diferente o Tito, ali. O Tito jogava bem. Uhum. Segundo o Dida. Segundo o Dida, que foi é um dos melhores jogadores que ele, O Dida precisa vir aqui também. Um dos melhores jogadores. Diz que o Tito foi um dos melhores jogadores que ele jogou. Que o Tito não parava a bola. E o lançamento dele era sempre na frente para você correr. Sempre você precisava dominar. Já uhum. ia na sequência. Depois, <laughs> Já ia a gente chamava de Jairo, Jaci, mas é Jairo. Irmão do do Zetão? Adão, do Zetão. Do Zetão, o Jairo morreu de um o problema meu. de coração. Ele é casado com a minha prima, foi casado com a minha priva. É, é, o Jairo forte, é, irmão do é, Zetão. Viu, fala Jairo, é Jaci, né? Agora, é Jaci, mas é, é Jairo, irmão é, da Eva, é, da, do, Adão, isso, do, do Adão, do Zetão. O Zetão é jogou Adão, muito Tião, também. É, é Tião, que Adão, Jairo e Zetão, minhas irmãs. Agora aquele menorzinho lá que era o craque do time, que é o Tadeu Mangini. <laughs> lá se esquerda. era pequenininho. Continua pequeno. Não, né? e até meio gordinho, né? Tá vendo? Acho que a foto, a oposição Continua da foto gordinho. ali. Continua gordinho, né? E quem que era o, era o técnico ali? Depois, o técnico era, era padrasto do Clóvis, eu não sei o nome dele, falar bem a verdade. Depois ali. Clóvis, o que Clóvis que é? Clóvis, que era da, do, do, do negócio de ônibus. E hum. trabalhava lá na rodoviária. Que, depois aqui é o Dimas, que é irmão do Nino. Que é aqui o pessoal da chácara. Depois o Daniel. Que disse que faleceu, né? Daniel não... O não, não, não. Não não Daniel não sei que... faleceu. Que é o é, primo do Walter, que é o pintor de faixa. Ah, o Walter eu conheço. Não, é e Walter é irmão do Vanderlei, do Orlando. É, ele é primo dele. Uhum, poxa. Jogou no Brasil, jogou no... no Daniel. Jogou o Clóvis. O Clóvis que era o mais fortinho ali, né? Ele era o mais gordinho de todo mundo. Depois o Silvinho. O Silvinho e... pequenininho ali, rapaz? É, jogava. Magrinho. E que era é irmão do e tal, a gente jogava aqui no Campinho no Bandeirante, e depois aquele ali, eu, eu não tenho certeza. Não é o eu acho que é o Peixeiro, o... mas eu não tenho certeza. O é não é, o é, o o é? É, é. é porque o é o que morreu. Eu acho que é o Peixeiro que trabalhava não, porque na o... São Luís. É o... Mas o Peixeiro, você fala assim, porque tem o Djalmo, que Djalmo. foi vereador, o Jaime, que foi lateral Jaime, do Paulistano, é e, e o Tini, o Dine, o E esse é o o índio jogou sei, no paulistano também. Ah, cima. esse é um outro, então quatro é outro, irmãos. A, no, a, a dona Cida, então quatro, quatro é, é, é filhos? Bacilho, exatamente. Ah, Poxa vida. Luís, eu... E, esse, e esse, essa história é assim que nós formamos o time e fomos jogar com o time do Largo dos Mendes, que jogava Ricardinho, Chola, é, é, Marcão, Kid, Pedrão, Jobinho, Puta né? do família do, do Job com a tudo Claudete e também era. era, era é João Soceiro, Carlos, né? era João Carlos, é tudo com J é. né? João Carlos, Josué, é, Josivan. É, Jogava muito bem, Josué. É... o Luiz, eu não sei. Lembra o Carlinho que tinha problema? Daí. Carlinho Temer Carlinho, Carlinho, Carlinho Muleta? Muleninho. Carlinho Muleta? É. é, que pode falar. O Luiz, era o apelido, o Luiz, né? era o, apelido dele. É? o Luiz era irmão dele, que é, trabalhou na. na Luiz Barbeiro, não sei o que, mas Jogava muito. Altão. Ganhamos de 1 a 0 gol de falta o título e depois o troféu. Quem ajudou a pegar o troféu foi o alemão. E onde está esse troféu? <risos> <risos> Puta, sabe, Viu? E outra achei. coisa, eu pego Mas... lá a coleção do Democrata dos anos. Estava pegando 53 para ver a fundação. Hein? A fábrica de artefatos LaTeX San Roy completa 70 anos, amanhã. É, eu vi na. 70, Internet, 70 é. anos. Inclusive, você que é químico-industrial, o seu Pedro era químico industrial. Ah, é, seu Pedro nunca né? É, ele veio é. Da, da Polônia Químico-Industrial. E, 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 e ali, em 53, 54, é, tinha uma campanha para construir o estádio municipal de São Roque no Largo dos Mentes. Porque era um, um campo ali, né? Um Eu não um sei se você chegou, chegou, o pegou. Chegou. Era um local. Ali o Zito fazia os treinos dele ali. O time do Zito Garcia, da molecada, treinava ali, pô. Hum. E ali também, no time do Zito jogou muito craque, Zé Carlos, Paulinho Lobo, Dudu. Porque se fala o seguinte, o estádio 82 que veio o estádio, inaugurou lá, o que é, foi legal, era um projeto antigo. Mas o, o, a região ali do Junqueiro era uma região muito fria, né? Talvez é, se a gente viu? fosse ali, no, não sei se a região seria... É que deu uma briga quando o Quintino quis fazer a rodoviária é. e a família destinou ali para ser um, uma, praça. Um, uma praça, né? Eu não sei se também Ele pegou que fazer nessa rodoviária questão. Rodoviária. rodoviária. E, rodoviária. E, e deu uma e, briga. Que chegou até os chegou e deu uma briga. Só pra ilustrar um pouquinho, onde tinha um campo que chamava o campo da congregação, é onde foi... foi, foi é... Está lá o primeiro pronto-socorro de São Roque. Lá na, na da Marginal. Da... Ali tinha um campo, o Campo da Congregação. Campo é. da Congregação, que congregação é hoje, da... hoje em frente, vão pegar ali em frente o Leve Supermercados ali, nosso, o do outro lado. Um posto de saúde lá. É. Era um campo. De futebol. É, era o Campo da Congregação caramba, tantos campos, é. e aqui o campo olha, o campo que era do era aqui na Marginal também né, é, é o sim, é, like, é, é, chama ali é. o campo ali onde já tá o Comendador Inocêncio é. ali é, é, o Zé Vicente falou aqui em Canguera tinha um time de jogadores bons também Canguera Nossa. tem um time bom Canguera tinha time, montou um time aí. Ótimo. O Zé Vicente falou, pergunta se pessoal sobre o Valdir Goleiro, é o, é o, é o Valdir Magrão. O Valdir Magrão. O Valdir Magrão. Tá, tá, bem, dá um pro... tá bem, tá bem. Tá bem, bem. agora. Tá até bem. a gente tem ele no grupo, a gente conversa de vez em quando. Mas não sai de casa. Foi visitar, não, ele tá saindo já. Tá, só trazer tá um ele aqui tá então. Tá eu, eu, esse dia fui na casa dele de, tá subindo de escada ou não? tá subindo tá ah, andando, então tá, tá ótimo devagarzinho mas tá andando <laughs> o, o, e o time do Canguera tem um time que tinha a turma de Canguera lá o Henrique o Sérgio é, o Neto o Efaneu o goleiro o Celso, Leocinho, Clodinho, Quim, Nelsinho o do Quim, Nelsinho do Quim Esquerdinha jogava eu também eu joguei lá eu jogou também o Amaral tá aí todos Amaral, Derinho Ebrinho, Rubinho Jamelão Orinides Maurinho pô, onde tá esse Jamelão é vivo viu, o Jamelão não sei. Nós fomos campeões foi em 74. Campeão. 74. Sabe, foi meu. Eu goleiro, fui expulso. Né? Eu fui expulso. Você ganhou em 75 a Copa Donaldo do <laughs> Lopes? Tem um famoso título lá da Copa Donaldo do Lopes 75. Quem foi campeão? Foi esse Cinco. ano aí que eu ganhei. É. é quem veio, acho que, da. Entregar as faixas. Laudo Natel. Laudo Natel é, não Clube. Não, eu acho que é Copa Laudo Natel. É, acho que o Donaldo, como era ligado a É ele, o Donaldo, que, era sim, muito é, ligado, ele era. É, ligado com o Laudo Natel? Sim. Ele veio no São Roque Clube entregar as faixas pra Paulistano nós. O Paulistano foi fazer um jogo lá em Canguera? Só encontração. Micro... É. O, o Paulo foi fazer um jogo em Canguera é, naquele campinho antigo. Campo e do Belar jogada tal, Na beira do rio. Campo do Belar O pegando tudo. Aí ele cruzou, ele, cai, ele caiu uma bola e tirou de cabeça. Bicho. E, é. e o pessoal e ele pegava Ele a abria bola? a mão pra pegar a bola? Ah, né, ele, O Faneu jogava bem. Bicho. Jogava, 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 jogava bem assim. E o Faneu pegava a bola e dava um puta chutão. O Zé Carlos saia correndo. sai correndo e cruzava pro Roberto. Ou pro Plínio o Rubinho. É. Pro... Viu? O Pedro E Firmino. aqui no, no, é. no Paulistano, no jogo do Paulistano, o Carlinho começou a abandonar a zaga. Carlinho, tava, o Carlinho é, tocou. É, Carlinho Toco começou a abandonar, ficou o jogo doido. Aí estavam o... ganhando, o Rubinho passou para o melhor era o último, deu uma porrada nele, né? bem no meio, assim foi expulso. Perdemos, <laughs> <ele>. ficaram campeão. <laughs> o, o, o Pedro Firmino Neto, boa noite, Vander. Morei 38 é. anos em São Roque, na Vila Nova. Sou um dos fundadores é, do Vila Nova com o Paia, com o Chico Dário. Hoje Puta. moro em Rubinéia, terra Nossa, do Luizão. Legal. Trabalhei com o Tadeu na pênalti. Pô, bicho. Pedro Firmino Neto. Pedro? Participa. Pedrinho? Porra, lógico. Pô, faz, Pô, fazia eu, tempo de salvar com ele? Nossa, tava no grupo? Muito tempo. Pô, ele achou, então, a gente aqui no Pô, programa? É, é, e o... Pô, que legal, já Vou valeu o programa. time muito bom lá. Banderlei, Jogava Paulo no, Borges, no Miranda. No último ano que eu disputei o campeonato amador aqui, eu fui convidado pra jogar no Vila Nova, em 88. E nós somos campeões. Tá? Uhum. Foi o último ano que eu joguei. Eu já tava com 34 anos. E na final eu não pude jogar que foi um dia antes tia, dois dias antes, três dias antes tinha nascido minha filha, eu não disputei a final. <laughs> foi contra o 7 de setembro. Aí você se não mas, tá na foto do time. É, é. mas eu joguei no Vila Nova também. O Vila, oh, um tá Vila Nova tem um time bom. Vila Nova tem um time bom, uma, uma Borges. Paulo Borges, é Miranda. Miranda era bom, é, eu lembro Val, do Cabiludo, do cabeludo. Val, Val volante jogar Bodinho. Bastante. De Bodinho pro lateral esquerdo. Eu fui bem de Bodinho, é. Bodinho. Joguei... Agora, agora, hein? Bodinho Alamir jogamos também. junto na pente. Alamir, Alamir. É, pô. Tem um time bom. Nós a zaga lá, eu e Alamir. Esse é ano que nós fomos o que cantando. E é aquele, que é aquele centroavante meio loirinho, como que era é o nome dele? Puta, era carneceiro, É carneceiro. É... É carne é <laughs> e é Sabonete? marcar? Sabonete é mais novo, né? É. Mas jogou também no Paulistano, acho que jogou. Antes. Sabonete, sabonete? Nunca mais existe é Sabonete? Mais sabonete. sabonete virou pastor, parece. É, ele trabalha em Maíra que pra no ir. cartório. Tá pra pra é. É. Agora tem um cara que um, também está um programa. Se um dia a gente for falar de Carmindão. Puxa, tá Carmindão é. gente, gente fina. Carmindão. Eu Bom, vi lá, ele lá, jogar uma vez que, naquela. Ele época era zagueiro? De... 60 e zagueiro. pouco, tal. Pô, ele ele bateu o tiro de meta e ia lá na outra área. Bicho. É e ele jogou no São Bento. E eu me, eu me lembro que um lance, eu não lembro que ele jogava no Jurídico, será? Jogou jurídio, no Jurídico. E o cara deu um lançamento. Acho que era contra o Brasil. E acho que era o Cidão, tal, que era o centroavante. Aí, acho que já deu um lançamento, assim, ia passar para cima. Pezão? É, acho que era o Cid do eu tenho certeza. Cid do Brasil? Do Brasil. Aí, o Jair deu um lançamento, assim, ia passando por cima do Carmindão. Ele pegou, voou, assim, agarrou a bola. Parou o lance na hora. Sido Pezão. E o Carmindão como juiz também. Coloca mais uma foto. Quanto tempo tá de programa aí? Pô, nós vamos ter que voltar outros dias para mostrar uma hora, então dá para. E o um Carmindão pouquinho. eu joguei, eh, trabalhei com ele na ele era porteiro, era um muito gente boa, muito educado. Muito. muito bom. Ó, essa aí é uma seleção de São Roque. Oh, de São Roque. É, lá no campo da Portuguesa. É, essa tá fácil escalar, escalar, hein? Quintino, Quintino tá. de Lima, é que Quintino tem muita gente. Viu? Tem gente aí que não sabe quem foi o prefeito de 5, 6 anos atrás, né? Tem, é de, 80 aí. de 80 Tem gente que nunca viu 82. a foto do Quintino de Lima. Então é. lá, aquele é o Quintino. Senhor Quintino, Quintino foi um de Lima. excelente prefeito, para mim um dos melhores. Pouco tempo de mandato, fez muita coisa. Quintino, votação. candidato desde menino. Isso. Porque eu já fiz um levantamento lá no Democrata. Ele foi muitas vezes candidato. Nossa, não era... ele Nossa. foi candidato. Ele só foi uma vez candidato a vereador quando o Danton. Foi eleito prefeito de 52 a 56, que aí o Danton acabou renunciando, se afastando tal. Entrou o, o, o Horácio Maneilani, mas depois ele sempre foi candidato a prefeito ou a vice. Até que ele ganhou a eleição em 77 e morreu 87. no mandato. Morreu no mandato. Ele ganhou em 76. O Moia, o Moia Tomou em 77. Que assumiu. Aí assumiu mas o ele, em dois anos de mandato, ele, fez Não, mas ele muita ficou em 77, Morre. 78, 79, 80, 81, 82. Porque ele, o mandato foi prorrogado para seis anos. Nota ah, tá certo. Ele ficou então 77, mas 78, mas 79, 79 coisa, 80, 81, 82. Ele foi considerado prefeito dos pobres aqui em São Roque. É, mas ele foi muito caro. Quintino, Quintino. Quintino. Dessa vez você será eleito nosso prefeito municipal. Sabe quem é essa letra? Robertinho da Daquinha. Ah, ela é, aqui do. É, Daquinha. Robertinho Daquinha. Estudei com o Robertinho. Tocamos na fanfarra junto aqui no. É, Guarani o, o Zé Vicente. E os times de o que dizem? Pô, Vamos tá, trazer. É... Bom, bom, já que ele falou em Se jogou do Guarani, tinha um time bom. Eu já jogava no caso, não fui campeão no caso, acabou o campeonato, fui jogar em e fui campeão lá em também no Guarani. Guarani tinha um time bom. O tempo do Marreiro, vê se ele lembra do Marreiro lá. O... Eu não sei quem, quem é, mas... O Vicente, exatamente. o Zé Vicente. Eu, eu joguei... O Zé Vicente, precisa vir aqui bater um com a gente. Nós jogamos futebol salão contra o Aguacayama. O jogava... Aguacayama, o Zander tinha muito contato Zander, lá com o é, Era o Zander, jogava o Marcão. Como é que chamava aquele barbudo lá, rapaz? O morreu. Pascoal. Pascoal. É gente boa. Pascual, é o irmão, o irmão do Dirceu, esquerdo. que faleceu. Dirceuzinho. O Marcão faleceu também. Falou aqui, ó. Marre... É, Marreto e Feliciano. Ele colocou Marreto quando... e Feliciano. Marreiro. Era Marreiro. Marreiro. Viuna, Marreiro, é, Marreiro. Era Marreiro. Então Marreiro. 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 é Marreiro. É o então, técnico. É, é o técnico ah, do lado ah, do ele lado. corrigiu. Marreiro. Marreiro. É A família. Marreiro e Feliciano. Quem levou aquele tempo lá em Biúna, eles tinham um time lá, mas precisava de mais uns. Não vou falar reforços, mas. Assim, ah, dava uma reforçada. Então, quem foi jogar lá? Baininho. Baininho, ponto esquerda? Ponte esquerda. Falei com Paulo ele hoje. Paulo Borges. Ayrte Paulo Borges. Ayrton Picirilo. Ayrton Picirilo, Ricardinho e eu. Ganhavam ganhava um Guaraná? Ganhava e era, um e era o Caetano, sim. o técnico E Naquele tempo lá, vinha o táxi, mais de um acho que vinha é. aí. Eu lembro que vinha o um Aero buscar a gente aqui. Oh. O táxi da Aero Eles ia buscar. É. E quem levou a gente pra lá, que já morava lá, que ele era de São Roque, passou a morar lá. Ayrton Bertolotti. Ayrton Bertolotti. E ele falou que o time era, era o Cerce. Lá tinha o Cerce, que nessa época já tinha acabado. Cerce, né? E o Guarani. Eram os dois ferrenhos. Né? Ah, eu tinha aqui, daquela, tinha do, o que do Derac também. Derac, né? Derac. Né? Mas naquela época o Cerce já não existia mais. Certo? Nessa, em 74 aí. Pô, que legal. Mas o time de salão era o Marcão, o Pascoal, o irmão do Dirceu, Dirceu e o Marquinho, ou, ou o Zé. Que é o Foguinho. Você vê, o pessoal guardava Simão. escalação. E é, aqui em São o... Roque, alguém Simão. ganhava um cachezinho ou não? Só o Guaraná? Depois do jogo? Não, o Amaral eu, eu Amaral, Amaral fez faculdade só jogando aqui, não, tipo... não, não, não. Eu não sou muito ligado ao futebol de salão, porque como eu trabalhava durante o dia, estudava à noite na faculdade, então o futebol de salão ficou meio desligado para mim. Mas futebol de campo, final de semana, você viu o quê, né? Mas, mas ah, um, não ganhava eu, nada. Eu gostava não que não. Nada. Oh, eu não, lá em gostava em, em, ah. uh, em nada. A gente ganhava. Ah, um, a gente ganhava, ganhava não sei. Eu, eu ganhava, se os outros ganhavam, eu não sei. Eu mas ganhava um. Não um chuteiro, ganhava um cachêzinho. É, o cachê, é pagava é, um, um bicho. Um bicho. Um, é. Agora, um bicho. em Mairim, que teve um tempo que a gente ganhou no Casme. Você pegou o Casme profissional ou não? não? Não, não peguei. peguei já o, tinha acabado, não? Já tinha, estava parando lá. Só disputamos o campeonato amador do Estado, né? Então o Casme tinha uns tempos que davam dinheirinho. E também... Você não precisava comprar chuteira, é, meia, é. nada, nem para treino. Você tinha tudo eu, tinha só tive, eu só comprei uma chuteira quando foi jogar no Sabe? bandeirante. Depois nunca mais comprei chuteira. Então, é né? verdade? Chuteira que você queria, e, que, qual e qual que era a chuteira? Uma... Tinha... Não era a Clube Sul. A chuteira maravilhosa daquela época, a Olé. Olé? Meu, Meu Deus. Mas tinha a Clube Sul, a Clube Sul eu era tinha. mais barata. Puma, tinha. Puma já tinha? Puma tinha. Puma, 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 puma é? era cara. Puma, hein? puma aquela que fazia assim, ó, Do lado assim tem uma. É. O disco vermelho e o branco. Mas a Olé era maravilhosa. Acho que já até existia a Lecócio, rainha. Rainha. rainha depois sumiu. A Agora, que... futebol de salão era aquele tênis, não sei se era, era um branco rainha. que jogava e o rainha, rainha preto, rainha preto né? Nossa, Você aquele rainha, rainha, rainha. morais calçados. Comprava né? o que é. chuta e tirava os cravos. Meu. E saía no regulamento, é proibido jogar de que chute Estragava o piso das quadras. É, porque tinha cravo, né? É, porque de madeira era assim. Mas aqui na quadra municipal, na quadra carambeira, concreto. de chuteira, dá para jogar na quadra Ouviu? O Zé Vicente falou que tinha o 13 de maio ibio é, né era o campeonato que disputamos é. disputava inclusive lá em, em Biel, não tinha né? mais disputava mas, o time de piedade também é, tinha mais time lá ó oh, é. que não. legal pois aí hoje em dia falou tudo falou que o marcão faleceu o marcão o faleceu, faleceu goleiro tempo. faz ano passado era jeiro do marreiro e e o irmão do dirceu era tá. o zé luiz zé luiz faleceu muito tempo Jogamos junto. Esquerdinha também, que jogou esquerdinha, um pouquinho no Goiás. A esquerdinha mesmo é verdade. Esquerdinha. Jogou no Goiás, Goiás. Se não me engano, jogou até um pouco com o Dino era O Dino que era, o nome era técnico do Goiás. esquerdinha. Olha que Jog... legal, O Dirceu de, de eu, de eu de tenho de contato uma... dele. A gente sempre conversa o Dirceu. O Dirceu e, é craque também. Jogava nesse, eu nesse time muito. também. Pô, que legal, precisa fazer contato. Viu? Mostra mais umas fotos, vai ter eu Não conseguiu mostrar as fotos, mas é bom porque tem material. Roda aí só outra que... foto aí. É, roda aí Eu outra vou foto. vir um dia aqui só ah, pra. Ó, essa é a Romaria. Romaria. O cara foi pedalando para Pra Aparecida, Ali, Tito, é, Dida e Vanderlei. Eu não consegui chegar, a minha bicicleta estragou no caminho. <laughs> não é que furou o pneu no caminho? É, furou o pneu depois não deu pra voltar. Furou o é, pneu é, perto de Osasco, não foi? Ou ano roubaram a bicicleta de Osasco? Quando, é pirapora. Não, esse, esse pra pirapora. É. Esse, esse aí, quando a gente ia pra Aparecida do Norte. É. Aí o Dida. Ah, ele... essa é Pirapora. Pare... Essa é a Pirapora. É o que molecado. aconteceu com a bicicleta do, do Dida? que Não, o Dida ou, é o seguinte: a gente, é, nós fomos, eu fui oito vezes para Aparecida de bicicleta. E nós montamos uma turma só que o Dida ele pedala, ele é, ele é rápido. No campo <laughs> tal, e tal. E ele foi embora na frente. Aí quando chegou lá naquela ponta de Osasco lá, dois caras cercou ele e a bicicleta dele. <laughs> Ficou assim a bicicletinha do 18. É, o, Riquinho, foi... o Riquinho tava levando a bicicleta. O Riquinho, Riquinho, Riquinho faleceu. Ele levou, na, Riquinho o Fiat, ele levou a bicicleta. Aí ele subiu, foi até o primeiro posto na, na Marginal, ligou pro cunhado dele e falou, ó, oh, pode vir buscar que eu não vou mais. <laughs> ah, não foi mais. Eu, eu põe aquela foto de Pirapora <laughs> de novo lá. Então quem que tá lá na foto primeiro, volta lá. Já vamos voltar lá, peraí, já vamos retornar. O primeiro... Aqueles dois eles encontraram lá em Pirapora, mas é Vanderlei, Dida e Tito. É o Vanderlei Pinheiro lá? O Vanderlei Pinheiro. Dida no meio e Tito, olha o cabelão do Tito lá. Por isso que eu tô falando que meu irmão, Caramba! <laughs> ah, mas então o contrário, não. Quem que é o primeiro da esquerda lá? O da esquerda eu não conheço. Ah, tá. É, do... é dois rapazes peraí. que eles encontraram lá no caminho. Ah, tá, tá. Depois é Vanderlei, né? Eles o de Boné, o... é Dida. Dida, no... Dida e Tito falando ah, com aquela calçona, a boca Ué, de sino. É, isso era normal, antigamente. Tinha na, né? Época, né? <laughs> na época era normal. Caramba, não... é, é, boca de... é, boca, é boca de sino. É primeiro, boca de o sino, sino. O primeiro está é tá fora da, do programa. Caramba, o Carlinhos Pedroso. Conhece é Carlinhos Pedroso, casado Pô. com a minha prima, a Lei é, Olhei, olha aí, os grandes amigos e dois craques do futebol. Amaral e Tadeu. Vi muito esses dois jovens. Mas ele pagou para ver nós e, jogar e, também, e ele, não? Ele meteu dizer, Puta Timão da Portuguesa, os caras pagavam, hein? Portugueta. Só portugueta. fazer um, um videogame com vocês, código. Põe, põe outra lá, põe outra foto lá. Vamos ver. Ah, oh, essa portuguesa é, Ah, volta naquele time da seleção, ah, seleção. que a gente me escalou, pô. Oh, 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 volta lá da seleção que tem o Quintino de Lima. Seleção. Volta aquela da seleção lá. Seleção. A essa gente descalou seleção... a seleção. Teve pô. vários times da seleção, mas esse foi um dos times muito bom, hein? Olha lá, a seleção. Tá então, lá. Em pé, Quintino de Lima, o prefeito. Valdir, Dudu, Valdir Magrão. É, Nino. Dini, Nino, irmão de. Tio de Marcelo Dida, Roque. Tio de Marcelo. Geraldo, goleiro. Que, que mora Mieiro. na França e mora veio na França, a semana, veio semana aqui. aqui. Mandou um abraço para todo mundo. Tá bem pra caramba fisicamente. Já é avô, tal e é, tal. Mieiro. Então, vai é Vanderlepin, do lado dele, quem é? Aí é o Mieiro, Tadeu. Aquele rapaz lá, eu não sei... Era pra... de mas eu não não se... é o Edinho, é um outro. Aí Caetano, embaixo João. João Tagore. João Tagore, Paulo Borges. É... Não, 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 Paraná. Paraná, Paraná, Paraná Paulinho Lolo, Lobo, Luiz Saikanga, Joãozinho, Rubinho, é... Niquinho, Niquinho, Áureo e Alemão. E alemão. Pô, a puta Lá no campo da portuguesa. E se você ver, é, que nem eu trouxe uma foto, não sei se vai aparecer, a outra seleção do ano antes, ano depois, é, não, repete alguns, mas é outros... Uhum. Ro, ro, roda outra aí. Quem ligou pra você? A mulher? Com é. a no forno? Roda outra foto ali. Roda outra foto lá. O, o, a gente não conseguir mostrar todas hoje, quem é? A mulher? Fecha o microfone e fala para ela: já tô indo, amor. É, já tô indo. Aí. <laughs> Ó, esse é um time de futebol de salão do Coringa. Jogou oh, também. Coringa, então Coringa. vamos lá: é, Zander. Aí tá fácil: Zander, Jorge. Bela Salma, é, é Adilson. É, Valdir. o Tonho. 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 Zanã. Que faleceu faleceu, é... Cecílio, Cicílio, Tadeu, o Tiririca... Tiririca. Tiririca. O irmão do Jorge, o Toninho, o Toninho e o Luizão. Luizão. Do fórum. Aí senta agachados ali a Erika, filha é do Zander, que, que infelizmente é, faleceu, faleceu muito, muito o... menininha. E o Elvis, que é São Paulino, mas não sei que nesse dia o Elvis Murici Pereira tava com a camisa do Palmeiras. É. <laughs> mas você vê várias formações, eu joguei Sim. várias. né? jogou joguei veterano, Roda outras fotos aí, roda aí, roda outras fotos aí. Eu acho que vai ter uma outra do, do, do Coringa. É uma Coringa, acho que é a mesma. Né? Essa foi a mesma do Coringa, pode rodar aí, vamos lá. Nessa é a mesma, pode rodar um outro ângulo apenas. Certo. Vamos lá, vamos chegar em umas outras fotos. É bom que a gente tem bastante foto. Essa aí é o, o que se joga é lá no campo germano, do, do Germão. é interno, vamos dizer assim, né? E você tá nessa aí, Tadeu? Tô. Dá para aproximar, é, é, verdade, um pouco? Na, na verdade, eu, eu, eu sou. Eu, eu era técnico, eu jogava e era técnico desse time. estou lá de camisa diferente. Pô, já tô vendo dois que deixaram a gente Não, eu ali. Maurinho. A e o cara que gostava muito é o Maurinho, né? é seu Então, Caraca, encosta é um pouco nessa foto. Consegue aproximar um pouco aí? É, na, no, no, nos jogadores, no rosto, assim, vê se consegue aproximar um pouco mais, que pegue mais o rosto deles, pode cortar mais um pouco do chão. Ver que você consegue aproximar, porque a gente. É, Essa é a turma de, Last, é de tal, ma... mas o eu, que eu, eu, eu queria. O, o primeiro é... da ponta esquerda ali é o Carlinhos tá. que mandou mensagem pra gente? Não, né? Carlinhos Pedroso? Não, né? Tá de vermelho? É aqui no, no, do lado do Maurinho? Não é o Carlinhos Pedroso? Não, né? ele, ele, esse, esse é de Jandira. É, parece o Miller, né? O Carlinhos é, Pedroso falou é. que o pessoal chama ele de Miller. Não, sei, não, não tem sei. nada a ver. Né? Então, se gostaria de registrar nessa foto, é isso mesmo: O Maurinho, que é o segundo. Fantástico, né? E, um e depois. Aí tem o, o, o de... Argentino, Boi, Marquinho Arruda, Germano é... Então, um, dois, três. Do terceiro, Marquinhos Arruda. Joga a bola, Marquinhos Arruda? Joga, joga. Fole é. joga melhor, né? Infelizmente, ele não joga igual o pai dele, né? Ah, Luiz Arruda foi craque. Mas joga o Marquinhos Arruda, quebra galho? Joga joga. joga, joga. Joga, opa, eu... Esse time ah, nós fomos é, campeão. Esse time foi campeão, né, Mailasco? Oh, beleza. Mas é. Ah, pra... e não é o Buco aqui, o penúltimo, não? Não, né? não, não. É de, é de São Paulo. São Paulo. Lembra? Roda e uma me... outra foto aí. E, o Maurinho, olha ah, essa daí. Esse time nós fomos campeão também. Aí tem debaixo o Ramon, aquele. Faleceu Ramon também. bom, hein? Faleceu também ali, o que era da polícia. É, o da. da... Uhum. Depois Sim, eu, aí vamos é, ver aqui, é, o pessoal conhecido é ali, lá em cima o, mais... João, o, João, é, o Bastiãozão, Carlinho, Edson, Rodrigo, Edson ali, Dira, é, o Edson Nogerine, é, o Mar Márcio, aqui na o esquerda, aqui Babi, ó, o Babi lá, o, o antepenultro de pé é o Babi. Babi. Babi foi em você trabalhando a há muito tempo. Babi jogou Babi muito jogou tempo. Bem, e era... cobrinha que tem, tem história, hein? Puta cobrinha. O cobrinha tá com quantos anos? 84, parece. Não, cobrinha são um jogava, tá. jogava pra caramba, hein? É. Você sabe Nossa. onde veio o apelido dele, né? Porque ele saía driblando cobrinha. todo mundo? Porque antigamente eles falavam o jogador era cobra. Ah, a cobra. cobra. E ele era cobra, assim, era bom. Bom. Ele, ele, cobra, é bom. Era, ele era, era bom. E, mas ele também dava umas... Era ele, Joelzinho. Era, é. pra ele era bom, bom pra caramba. Precisamos trazer ele aqui, bater um papo. embora é, perto da gente é, aqui. Perto, Roda bem, outra não, foto ali. Essa daí? Pô, tá aí, Pô, aí é o Guaçu, bicho. É. Guaçu, hein? Eu, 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 eu joguei em muita... Uh, campo de areia, quadra. Cara, tá eu vou ter um que vir em um dia pra falar de tudo que eu joguei. Mas aí era o time do ressaca. Nós fomos oito vezes campeão no campo do Guaçu. Que hoje é e o um Carlinhos? Oito vezes nós fomos campeão. É porque o Carlinhos era adversário? O Carlinhos era, do, era adversário. É o Carlinhos que tiveram é. o Carlinhos. Falcões, Não, Viracopos. Carlinhos, é, Falcões. Jogava ele, jogava o, o Fumaça. Mas ali é o Lilo, Chico, é, Nicolau. Paraná. Paraná, embaixo Paraná. Nicolau como goleiro, né? Viu, mas lá Baldir em cima. Magrão, é riquinho, o oh, não ele, lá em cima o segundo né o Cuca não, não né? Eu ah, achei é, que era o Cuca. Não, não. O terceiro, o quarto lá em cima né o Zé Luiz também não é isso. né? Luiz, Zé é, Luiz é, que é, tá é, morando é, no Rio isso, de Janeiro. E aqui eu, eu, embaixo é o que era sócio dele aqui o ponto esquerdo ali. Hum. Zé Esqueira. Luiz. O do e tal. Foi Paraná o marido eu esqueci o nome o marido da Elsa. Valdir Magrão, Valdir o... Magrão, a Tiririca e Tirir eu Fui oito vezes campeões lá. É toda? Hora. Inclusive, é. eu tenho. Essa é a da foto, eu tenho muitas fotos, essas que me mandaram. É. Eu tenho é. muitas fotos. E tem uma foto com o Zito Garcia. Foi montado um palanque e foi entregar o troféu para nós. Lá eu tenho oh. foto com ele. Viu? Ah, ah, <laughs> você não fica chateado se eu adiantar para umas fotos do. do, não, do, do adianta para umas fotos do Amaral, aquelas fotos que o Jair fez, que eu quero pegar umas fotos do Amaral. É, enquanto isso, eu falo que o Carlinhos Pedroso. Ah, não. Que o Zé Vicente falou que o Esquerdinha e o. Não sei se é Baito. Baito. Baí, jogou no Canguela. Jogava também. em São Roque. Jogou no Canguela. E o que eu falei do, do, do Zé Luiz lá é, é Biscaro. Ah, é a Bíscara? Isso. Bíscara. É isso, Biscaro. Biscaro. É Faz isso tempo aí. Vejo ele. O Roquinho Matos está assistindo a gente também. Um abraço, Roquinho. É, Roquinho. Okay. É, tem uma turma boa. Põe umas fotos do, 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 do Amaral, depois vamos escanear todas essas fotos. Ah, Pô, Amaral. Nossa. Benedito Carlos Amaral. Alguém já chamou você de, de, de Tinho? Não, não me chamou não, viu? E pelo amor de Deus, não um vão chamar. É, <laughs> que, quem bom, que assinava? Não, não, vou chamar ali de Editinho daqui para Quem pra que será que assinava ali da Federação? Era da Federação é, Era da Federação, Paulo... era da da federação mesmo, é. né, Paulista? É. 24 de março de 54. 76, é. 76. A foto é de 76, né? Amador, é, é isso aí. É o Joga lá, jogando. Essa foto aí. Essa foto Dá aí pra do... aproximar um pouco aí? É o. Não. Foi, acho que a Copa Dreyer. Calpatreia, o Conhaque o era no estado todo. E o time do Casmi, é. ele chegou a disputar a semifinal. E esse campo aí é o campo do Corinthians. A fazendinha. No fazendinha, Parque São Jorge fazende, fazende, esses foram? Olha fazendinha. que legal. E só pra ilustrar, a, nós jogamos com o América de Rio Preto, que no caso, o América de Rio Preto, aquele que ele tem que falar amador ou aspirante. É. Eles que disputaram o campeonato amador do Estado. Caramba! Nos, é, Jogamos com eles, perdemos. E depois, na final, jogou o time do Ressaca da Moca e o Parque da Moca. Parque da, Parque Moca. da Moca era famoso no é. desafio ao galo. Desafio ao galo. No um de domingo. Era... Então, aí, nesse jogo ainda, deu... de graça, os caras queriam brigar com a gente. Né? O... o time lá. Daí, o time do Parque da Moca comprou a briga. Porque a gente foi só o nosso ônibus e mais ninguém. Ah, aí, eu... também não ia brigar, né? Certo? E... Esse daí foi lá no Parque São Jorge. E quem que eu, tá e lá? Aí, eu conheço, aí, eu conheço que é o outro e de nego que lá. era mudado. O, o, o dito gordo é, ali, é, que, é, que é o, o segundo. O então o primeiro é do quem do que é? Que é? Quem que é? Do Fio. do Fio. Ele sempre foi tesoureiro do caso. Dito Gordo. Serginho, que era lateral direito, já falecido. Carística. Cari... Olha o Carístia sem barba. Iraci! É, Iraci, Iraci bicho. O Iraci Silveira goleiro. Ele é goleiro. É, é. O Zé, Zé Luiz, que nunca mais. Acho que Iraci jogou no Grêmio também, né? Que trabalhava na Jurid, já faleceu, infelizmente. Depois ali tem o Lu. O Lu também já. Esse Lu o... que a gente falou aqui Falece, Lu, faleceu é. também é, já. Faleceu. Sempre. O seguinte sou eu ali, que também embaçado ali. O Bide, Faraó, e Ceramelo. Afonso E da, de da, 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 da loja de, da de Madeira, que daria, Carpentaria. Lá, Carpentaria. Depois e... embaixo você tem ali o Chumbinho, chumbinho já falecido. Chumbinho. O Titão, Alcindo, que não tivemos mais notícia. O René, que era o excelente craque, é, meia esquerda, faleceu há pouco tempo. É. O Ilcinho. Chamado também de, de americano, o Bima, o Newton Baiano e o Teco. O Teco. Chutava ah, o Teco, aí. que era árbitro. É. Era árbitro mesmo. Mas era Bob de alumínio. De alumínio. Ele Tinha o... ele o... chegou a jogar. Ele ele faleceu. É. Ele Eu... batia, ele dava o, o escanteio o Ricardo só, só esperava. Tum. Só uma curiosidade aqui, talvez nem muita gente de Bahia que nem sabe também. O Nilton Baiano, o nome dele não é Newton. E nem Baiano. O nome dele é Antônio. <laughs> Quando ele começou. A jogar, ele jogava jogar de lateral hum. esquerdo. Então, como ele tinha um futebol exuberante, vamos dizer assim, então compararam ele com o Nilton Santos. Ah. E como ele tinha vindo de Pernambuco pra cá. E tudo que vem do Nordeste é, pra é gente é, é baiano e no Nilton Rio de Janeiro, de Janeiro é Paraíba. É paraíba. Baiano, mas o nome dele não é um dorme. Ah. Ah. Mas beleza, Fernando. O Nilton, ficou... baiano. Mas, mas o Nilton não, não tem baiano. nada. Conhece... Nem de baiano, ele é pernambucano e o Nilton ficou porque ele jogava de lateral esquerdo. Depois, posteriormente, ele veio jogar de ponta esquerda ótimo jogador também, um bom Nossa. domínio de bola e tal. Né? Eu, eu, eu gostei do, do Amaral, seria um bom comentarista, pois não seria, é do, Tadeu? Não, não, Tadeu. Bom, bom, bom contundente, é, é, é contundente, o Amaral? nosso Mas professor. O era, era o Iraci e o Lu era, era, também era o goleiro. O Lu era o, o goleiro principal. Porque o Iraci jogou Embora no primeiro Agora aquele tamanho não. Sabe o Adiaci foi para para Mairique? Porque ele foi trabalhar na prefeitura? Meio com, ligado para é, formar uma banda lá. É, fanfarra, era uma ele fanfarra. tocava. Eu toquei isso, toquei na fanfarra ele com ele. uma excelente banda lá. É, era mesmo. Ele, era... ele trabalhava lá e também já aproveitou e jogava no e caso aqui E aqui era também. seu Clemente. A nossa fanfarra ah. era excelente também. Então essa é história nós do ia para São Paulo então, E eu toquei no Iraci no ginásio, só rapidinho. No bom sentido, tocou no Iraci, né? É, eu, eu, eu fui tocar na é. fanfarra é. do ginásio, quando eu estava lá e era o Iraci. Só que o Iraci ele era meio marrento, né? Ele sabe? era bravo. E aí, eu tava chovendo. Meu, peraí, no ginásio não tocou com o Iraci, não. Toquei. Era Nelinho, não, não, não. o técnico. Não, não. <laughs> o fanfarreiro. É, não, não. O maestro. Ele não, tinha Iraci. a escola do Bernardino. É, Idacir. Que tinha o Nelinho. Que não, tinha é, um tudo bem, de, mas de, de, esse ano foi o Fazer PL. De... Aí o Iraci, ladrilho lá. Hein? Viu o foi uma fanfarra e no dia, um dia antes do, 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 do desfile, choveu. Pô, eu não fui. Eu, várias pessoas não foram. E aí eu, eu escutava tocando, falei, pô, os caras. Sabe o que ele fez? No dia seguinte, no desfile? Vocês não vieram, não vieram tocar, não vieram tocar, não vieram? Nós fomos, antigamente o desfile passava a escola inteira. Nós ficamos lá no final, com o uniforme da fanfarra, com o instrumento, e não tocava. Eu falei, vocês não vão tocar. Mas vão desfilar. Só que tem uma coisa, a corneta está em casa até hoje. Não devolvi também. <laughs> Não vai falar para a que ela vai me querer buscar. Você era daquela turma lá do Moca, Movimento Ostensivo. Moita, Moita, Moca, Moita. É, bem antes de nós. É Movimento Ostensivo Interno para Torturar a Antonieta. E sabe que eu fiz uma entrevista com o Zeneu? Não, tem que é dentista e médico. E ele fez, depois de 40 anos, ele devolveu o Badalo. Eu vou mandar para vocês ver porque um dia ele até no triângulozinho, escondidinho assim. Não, é, então isso, é, eu tenho. Boita, vivia... É, então aí é. ele pegou e roubou o o sino lá. <laughs> aí Antoneta, que ela batia o intervalo e ele passou que ele foi fazer uma aula de recuperação onde que ele passou, ele levou embora. Escantoneta tinha que bater o sinal com o prato da fanfarra. <laughs> era de guia do. Toneta, Nossa, depois era de uma e depois libéria, libéria Só um uma, uma coisa. Libéria. Eu... Aí, aí depois ele devolveu, eu tenho um vídeo, vou mandar para você contando essa história, sabia? É, era o sino que batia. Ele levou, ele devolveu depois de era 40 sino, anos. Mas é uma coisa, uma, uma coisa acho que Não posso esquecer de mandar para é, você. acho que é legal até falar. Assim, acho que são rock. por exemplo, assim, todo mundo que você tem a nossa idade, mais, um pouco mais novo, mais velho, estudou no ginásio. E era uma escola excelente de professor. Pedro. Eu estudei lá, eu entrei em jura 82. Que jogava de central no, no Grêmio tal. Era um professor excelente. Eu acho que a Antoneta merecia uma homenagem. Agora vai ter o seguinte: vai ter a medalha Antoneta. Que o Niltinho criou, vai ser oh, entregue é, todo oh, que todo senhor, ano, não sabia? Ela, é, que que ela, me, ela merecia, viu? E se sabe que foi feita uma tese é, por é, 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 ela é esposa, ela é filha do Weber, que professor Weber que foi vice prefeito de São Roque. O marido dela é professor é, o Lenk lá no Instituto Federal. Ela fez uma tese, é, uma monografia contando a trajetória. Da Antonieta Nossa, no Maneilane. É. Tá disposto... é ela tem eu trazer ela aqui pra Puta falar. Aí conta quando ela, ela me... veio, tudo. Ela puxou muito o meu cabelo, viu? Mas ela me disse Por isso que tem essas, falhas. É, tem essas falhas. <laughs> viu? Vou ela mostrar mais uma atrás, foto aqui, ó. O Zé Roberto Batista, parabéns pelo programa. Matando Saudades, só fera. Zé Roberto Batista. Ah, é o filho do João de Candinha. É, é. o Farinha. É, é, é que às vezes o pessoal não usa o apelido <laughs> aqui. É, é, é. O Carlinhos Pedroso. Aí, Vander, tem um time do Paulistano, com o Contadeu, Fussa. Fussa era bom também. É, ele pisava na bola. Ele Não, um... o Paulistano teve time fantástico. É, João, Dudu, Carlinhos, ponta esquerda, Verdura. O Verdura é o seguinte: Paraná. o Verdura Guida, ele jogava Vanderlei, de lateral lei, direito na, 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 na portuguesa. E aí, o, o, o peixeiro, o Jaime, ia encerrar a carreira, ele veio pro Paulistano. Só que quando ele veio, logo ele estourou o joelho. E aí, o peixeiro ainda voltou a jogar mais um pouco. O Verdura era bom de bola, né? Não, o verdura, jogo nada. Na... Jogou no verdura? Grêmio, jogo com é nada Onde está o Verdura? Ele tá Alumina. mexendo com o cavalo? Alumina. É, Esquitou arranjaram uma cocheiras. foto dele esse dia. Não, não dei mais. Mexe, lá, com de nada, Isso. Como Isso. Como Bati, é, batia batia forte. Verdura, Acabava. Tem um nariz verdura. também. Vamos ver um, quem fala também, né? É. Eu vou falar Mas do ele, verdura, também. jogava bem, jogava batia muito. bem, falta. Pô, pô, quanto tempo tá de programa aí? Pô, ficar devendo fotos. Põe mais uma foto, pelo menos, do Amaral. Quanto tempo? Um e meia. Uma e meia. Pô, vou ter que vida. voltar para falar os times. Vamos votar, sim. <laughs> Ó, essa foto aí que tem Luizinho Saikanga. O Luizinho Saikanga. Esse Aprígio. tem história, hein? Por que será Saicanga? Saikanga, hein? Você não hein? É, ele, ele é filho do Dito Sorveteiro, né? Ele é filho, é, filho é, do Dito Sorveteiro. neto? neto do Dito aí não mesmo, achei que é. Ah é tá. Sorveteiro e ele é filho do Álvaro. Eu, ele é contundente hein. E ele é, joga, é, jogava no centroavante no Brasil. Onde um bola? Onde bola? Foi, ele foi no encontro com o Geraldo. Ele foi também. Foi é, o Abrígio Abrigio. Aí depois ali o. o era Vinturinho. ele Pedrinho na zaga do Brasil. O, o Pedrinho Telespe Isso. Pedrinho e Telespe não, era é. Telespe. Não, não. É. não, eu peguei ah, a né? Telespe. É é, é, é. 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 Inclusive, ele bem. é o pai da, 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 da Renata, ex-esposa do Toco, que tem um filho é. chamado Pedrinho. É hum. isso aí. Preciso não, trazer aqui, aqui para contar a história. Jogava muito, hein? E, e ali Walter. tá o, o, o Walter, é. Walter, o pai dele, o Bino, que jogou no Grêmio também. É, é mais antigo e trabalhava no, no, no Grêmio aquele ali parece que jogou no Palmeiras Uta, é, jogou um Dudu Palmeiras e Ademir assim, Ademir ah, da, é da guia de, de futebol, de Grave. time por exemplo, Leão, Eurico é, Luiz Pereira, Zeca e Alfredo Dudu e Ademir Edu, Leivinha, César e Ney. eu sou São Paulino mas esse time era fantástico. E um São Paulo, escalha o São Paulo. Ah, São Paulo só tinha abutinado. O Edu, com, com o Edu, lembra? Uma, uma, uma Ronaldo uma, Drummond, uma... primo do Tostão, que eu... fez o gol de 74 em cima do, do Corinthians. Eu joguei contra o Ademir. O Edu não era um o, o, o ponta-direito fixo. Cada jogo era o um que jogava. Só, mesma... só um pouquinho para trás, porque ele. Na lembra? mesma condição de, do, do futebol deles, é. cada jogo era o um que jogava. Nossa, eu joguei Ronaldo contra o demir E o Edu. E o Edu depois foi jogar no São Paulo, Edu Bala fez o primeiro gol do estádio Walter Ribeiro em Sorocaba. Você lembra, ele fez um gol, o, o, o Edu? E a comemoração dele, ele levantava as mãos, assim, levantava os dois pés nas duas mãos. Pá! Falei, é do é do Bala. É do, Bala. Bala. É do Bala. do Bala. Agora baixo, eu joguei contra o Admiral. E, e ali é você é o Amaral. Amaral, é, o Amaral é. Esse Admir é craque, hein? O grande admirador da guia. Eu, né? Grande craque, Amaral. Eu sei que é. E eu vou falar aqui, mas é o que ele pede que chame assim: Mortandela. Não é Mortandela. Mortandela, que eu joguei é com ele. É trabalhei com ele na pênalti. Na Vila Nova, tá? Mortandela. Ele pede que chame assim: Mortandela. Com ele na tá bom? Muito bom. <laughs> e põe mais uma foto aí, que tá bom demais isso aqui, vai. Põe mais uma foto aí, se põe uma foto, uma coisa, escolhe uma aí ó, que você acha bonita aí, ó, Patrick vamos lá, Patrick, escolhe uma foto aí é que você tem fotos boas aí, rapaz a ah, essa aí é você ser recebendo um troféu da portuguesa quem tá atrás da taça, pelo perfil é o Adailton Pimenta é, deve ser o Adailton sim e Adailton, esse tem é, história, hein? eu não lembro qual torneio foi esse daí eu e... acho que deve ser Rino Bocato. Não lembro, porque não tem nenhum bocato ali junto na foto, né? É verdade, lembrado, verdade é verdade, é verdade. Mas ele né? tá o João ali, ó. E, então tava recebendo a. a Ou a pode ser do... troféu Quintino de Lima. É, eu acho que ser, pode também ser. também teve, né? Quintino é. de Lima. Podia ser também a portuguesa, do, não sei. Do, do Antônio Carlos Moia, né? Antônio Carlos Moia, que foi e prefeito... E para quem não sabe, o apelido dele era Beringela. Beringela. Berinjela. Berinjela? <laughs> Berinjela. E, e também e faleceu. Ali também João, temos o, João Tagore João agora é. né? João Tagore, o, o Rodolfo do Posto falou que o Rodolfo de Lucas Júnior foi que ele é pastor em Miami. É, eu conversei com a irmã dele e disse que ele mora nos Estados Unidos. E com o Paulinho também, disse que mora lá. Pra pastor sair. em Miami. Pô, é. e você, você, você era o capitão da Portuguesa? Isso. E quem jogava na portuguesa? O goleiro era o Nelsinho ou era o João Pociotti? Viu? No, de goleiro jogou o João Pociotti, o Nelsinho E o Mancha, o, né? Mancha. O meu tio Amaral. Amaral, que jogou também. Para mim aqui foi um dos melhores goleiros de São Roque, embora ele não dava muita importância pro futebol, mas ele era um excelente goleiro. Amaral. Amaral. Hoje ele tá lá no em Fortaleza. Ah, é? Tá? Isso aí. Ó, o Carlinhos falou que é a Copa Quintino de Lima. Ótimo, se ele tá dando a dica aí. É, tá porque ótimo. eu acho que é, o sim. Carlinhos ele sabe bem também, o uhum. conhece uhum. bem também. Copa... E, e, e quem que era o goleiro, então vamos lá quem que era, o Pociotti, ou Mancha um Pociotti tempo, e Nelsinho, né? Né? Uhum. o e o Nelsinho o Nelsinho trabalhava eu... no bar do Germano, é, depois né? veio o Mascarado uma época também, então. é o Verdura de, de lateral, o goleiro já foi citado, o Verdura, eu o Carlinho, lateral esquerdo tinha o Áureo, Áureo. Áureo. no meio de campo jogou vários, né o Fuça, Sica e, no, no... Paulinho o Lobo o Mar... Lobo e Ramon Paulinho Novo, o Ramon é, depois tinha o Giló também, irmão do Giló. Ligueiro, Giló. Josué jogou. Josué. É. O Belém jogou. Josué. Até, até o. Lembra o, o Mudinho? Que jogou ah, não, do, ele jogou é. do time B lá. É. E não precisa falar, né? O... Baianinho. Baianinho na Baianinho, Luiz Paulo. Hoje ah. mesmo falei com o Baianinho. Baianinho jogou muito tempo na portuguesa. Ele, Baianinho era bom, hein? Craque, chutava a é, bola. A única coisa e... é que ele estragava todas as meias, né? Que tinha a barriga da perna desse tamanho assim. Cada meia é, que é, ele é, punha, é. depois a gente ficava tudo caindo nas meias. Lanceava a meia. Nossa! Isso é verdade, <laughs> não é brincadeira, não. Pode perguntar quem jogou lá. Lanceador de meia. O cara estragava todas as meias. O ba Baianinho e o pai dele, o Baiano, Baiano né? Baiano, a, é é Baiano. autoelétrico São Carlos. Isso. É, é, inicialmente é. aqui na Sotero de Souza. Era é, na Sotero de Souza? Era. Onde a Igreja Universal? Era ali, era ali. Nós esperávamos ali o Caetano. Eu achava lá, que não. já era ali na Barão de, de. Não, não, não. Foi bem Foi tempo aqui ali. Foi na Sotero de Souza, aqui na Igreja Universal ali. Pô, e, e tá muito tempo ali, né? Aliás, tem uma pergunta, vai, Batemi. Né? Quantos motores tem ali? Tem que você que não devia ter perguntado isso. Tem, tem que perguntar. Amanhã <laughs> eu vou levar um pressurizador para ele lá. Tem que perguntar para o Bode. O Bode sabe quantos motores tem lá. E que meu primo é, tá é, trabalhando é lá. Tem 1.900 que tá guardando motor o motor lá. O Serginho assim. trabalha lá, meu é, primo. É verdade. É. O irmão da Ivete, né? Sim, meu primo. Legal. Tá, o Serginho tá é, lá. tá isso, lá, está é lá. E eu vou, mas você não pode perguntar quantos motores. que eu... É melhor não. Ai. Agora, tem uma coisa. Não se preocupe se leve o que for lá para ele no meio daqueles motores todos lá. Quando você chegar ali, ele sabe onde está o seu. Lógico. Se tá... Tadeu ele vai saber onde está o seu. Esse, Lógico. Ele só. mais ninguém no mundo. E, é. e outro dia eu levei um motor lá um pressurizador ele falou não é um problema do motor é, é um problema lá da, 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 da do rotor lá ele já arrumou para mim e o mais sabe não cobrou. Não, cobrou, eu, eu fui pagar tá... ele não, e eu ainda fico criticando, né? É isso aí, pô, é, Baiano cobra, cobre, eu juro. E agora, outra bro. coisa, ainda me deu uma muda de jabuticaba. Poxa, Poxa vida, é cara. gente boa demais, né? É, é... Baianinho, ele precisa trazer ele aqui, ele é meio tímido, precisa trazer ele o aqui. Baianinho jogou no Juridi, né? Jogou com Amaral e vários tal, e jogou no Grêmio e depois foi para portuguesa. E o José Roberto Batista quer saber o seguinte: alguém jogou contra a, a, o Estrela? Opa, lógico. Jogou? Mac Estrela. Eu, Mac. eu não lembro de ter jogado contra Estrela. Não. Estrela Opa, um que não. Jogava o Zeca, o irmão dele, que é o engenheiro eu, o Joãozinho, acho. Eu não sei se chamava Zilo. Mac Estrela na época. É que tinha o Mac, que era é, do Valdecido. Eu não lembro quando eu joguei na, na, na Zilo. Em 75. Zeca. Que foi lá eu joguei. Eu, eu, Num torneio, que é aquele campinho de terra que ficava atrás ali antes. É. Lembra? É. De terra. Eu joguei ali. É um torneio do Paulistano, nós ficamos campeão lá. Ali chama-se o estádio ali, é. depois que fizeram campo ali, que é o Estrela, né? Álvaro Ferraz, que é o pai do Iberê do Morro, sabia? Álvaro Eu Ferraz. Sabia que era pai do é, ele trabalhava na pedreira. E um dia, Bertinho, é, quando estouraram as pedras lá, né, que ele vai dar E uma das pedras o atingiu ah, ele, ele, ele. ele morreu no dia que o Iberê do Borro completou 18 anos Caramba. E ele chamava Álvaro Ferraz Entendi. E do bairro, eu, ah, lá, é, tinha, do bairro lá, falei, lá tinha né? um bo, time bom, aquele cara, a, a Aranha, que tem um táxi Jogava lá, jogava o Zeca, jogava o Robertinho vocês encontrei Robertinho, pro bem para minha esquerda. É. Bem. Põe uma última Valdir. foto eu prometo? Eu prometo que é a última foto. Prometo. Ali tinha uma turma boa. Ah, turma de Mairinque. Ah, é... jogos regionais mil. Isso. Acho que foi 74, 75. Isso é, porque foi 73 o... foi Butucatu. É, então é 74, 75. Eu acredito que seja 75. Aí Madureira. Esse, esse daí era o time de Mairinque, que eu, como eu jogava lá no, no, no Casme, então eu fui incluso na. Para representar a Para representar a Mairink nos Jogos Regionais. Eu já tinha ido um ano em Itu, depois fomos a Mogi também, né? E aquele tempo lá, o alumínio ainda era vinculado a Mairink. Isso, ficou até então, 92. Aí, é, aí tem... Bom, era todo de Mairink na época, mas muitos daí eram da, do distrito de... Alumínio. Alumínio, alumínio aí, né? Então, que, temos que... o Davi lá Quem que é o, o carequinha Nadinho. lá? Davi. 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 Ele é irmão do Job o Job. O, que eu brinco com ele, meu nome é Trabalho. My name é, is, Pernum... é, meu nome é Trabalho. Eu perguntei para ele, por quê que. Perguntei se, se ele trabalhava na borracharia, que é pneumônio. <laughs> ele tava no aniversário outro dia do, do João Machado. Ele foi lá, 99 anos, né? Ele falou: já tá para dar assistência. falou: Não, o João Machado não dá trabalho. 99 anos, João Machado, rapaz, Beleza. que maravilha. João Machado da, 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 ali da, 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 da Ribeira Lopes. É. Da, né, da, Isso, da, da, da Padre... E tava lá, tava, tava Zé Henrique com, com, com 90, é, Zé Dunino que vai fazer 90, Vilma é, é, que, que já tem 90. Acho que mais de 90 não, faz 90 dia ah, 6 é? de, de, de outubro. Acho uma uma acho maravilha, morrendo, o pessoal... O Mário Kovas, né? Lembrou oh. o ah, lembra. Então, mas estava é, lá o doutor Job é, é Santista. Está desanimado Santista. com o Santos. Então, é, irmão do doutor Job... Job Volta a foto lá. Então, volta a foto lá. Irmão do doutor Job, como é o nome dele? Davi. Davi. E... Do lado está o Natinho ali, embaixo Natinho. da é, Depois tem o China lá em cima. O outro lá, o goleiro que está com a boininha lá. Eu tenho o Cigano, que jogava muita bola. Cigano era bom os, de bola, os administradores hein? administradores da, da delegação, né? O bid eu... O, o Bide, é, ele é irmão do João bid João Bide. João Bide, é. bid, bid, bid. ele é jogava de centroavante no juvenil. Depois ele parou. Ele é. é parou logo, ele é mais dedicado a. E, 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 e o pai deles jogou, já vi foto no São Bento, aqui de São ah, Roque, é, é o jogava também. Bid jogava, o bid jogava bem, né, meu? É. Tanto então campo, foi isso daí, e né? aqui abaixo aqui o nosso massagista. Né? O Madureira. Conhecidíssimo Madureira. Madureira, né? Madureira tá com 100 anos, pô. Mais ou menos. Ramon já. que gosta dele. Ramon? É. Ramon e... precisa trazer o Ramon. E ilustrando também. <laughs> e ó, quem tá é... segurando a bola? Nós disputamos a semifinal do do Jogos. Jogos Regionais lá. Perdemos lá pro time de Bauru. Acho que, que era o Noroeste. Jogos regionais, mas era... Seria a base do Noroeste lá e tal, né? Mas nós fomos eleitos a, a delegação mais disciplinada do, na, na categoria futebol do, do torneio regional que foi realizado em Mogi. E o Tadeu tá, Mangini do lado falou assim, olha que tem uns briguentos aí. Ah, só tem briguento aí. Pessoal. Não, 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 tá exagerando <laughs> um pouco. Não, exceto uma boa, a torcida que é boa da Briga. Viu? E onde você tá lá, moral Você é o perto do rapaz da bola ali? Quem que tá segurando é atrás, a bola? Ali, ali. É, era de alumínio lá, o é. Puta que foto histórica, é, é assim, cara. É. Então você vai deixar o tá confiando em mim, o Tadeu. Tranquilo, eu eu, eu Léo pra Tadeu. Pô, beleza. Tá? E, pô, ó, quero agradecer aqui. O José Roberto Batista, que é o Farinha, falou que tinha lá na, no Estrela Carmindo Inholiso. Inholiso? Oliso é, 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 é irmão do Farinha. O Farinha é filho do João de Candinha, o único São Joaquense a ganhar a corrida de aleluia em 39. Caramba, nossa, então, eu, tá história, aqui, o Giló. Giló oh, e, então, é, a, o time do Estrela, pelo menos um, um eu lembro aqui, não lembro direito o goleiro. Inholiso. Não, não Inholiso era o Cido, o Cido era o goleiro. É, mas tinha o, o lateral direito, o, é, Robertinho, Gilmar, o Gilmar. Zeca da padaria. Zeca, Zeca da padaria, Giló o, Giló. o Zico também jogou lá um pouco. O Robertinho, Paulo Borges começou a jogar no Estrela do Marmeleiro. Aranha também lateral esquerdo. Destacar também, o apelido do Paulo Borges, quando ele começou a jogar, era Capeta. Capeta? Era Capeta, porque ele era o um inferno mesmo. Tá entendendo? Posteriormente, quando apareceu o Paulo Borges, que tem os traços físicos igual ao dele o Paulo Borges do, do Bangu, daí, do, Corinthians, o jogo, é, é, do Corinthians. daí que começaram a chamar de Paulo Borges. Viu várias vezes Não jogar era. aquele milionário contra nós aqui. É o Jura que jogava também, mais pra frente veio o Roney Aquele, então, aquele jogava lateral que tinha, direito que. Jogou no Juridi. Ele falou Isso, que tinha ele o, o Caminho do Inholiso, Giló Fernando Zeque Zico. Zico. É Zico. Zeca, é Zeca é o da padaria. Que é foi um dos grandes jogadores jogador de São é. Roque, né? Vai não, depois não tenho dúvida disso. Muito bom. Bom, vamos Vamos combinar de vocês voltarem. Ó, fiquei muito feliz de você. Uh, você está morando em São Roque? Sempre morou? Moro, sempre morei aqui. Mesmo quando eu trabalhava em Guarulhos? Sempre que eu trabalhei em Guarulhos, foram quatro, 40 anos viajando todo dia para Guarulhos. Pegando então, a marginal TT. Lá. Pegando a, marge... pegando a Marginal me pegando a TT exatamente e se no mora, pico trabalhava ali no comecinho da, da Dutra né? aeroporto é. perto do aeroporto então se pegou quando estavam construindo é. quando eu fui, aeroporto pra lá não tinha o aeroporto não tinha Ayrton Senna, não tinha shopping. Era North. perto daquela fábrica piraquena, Que você trabalhava, Amaral? Mais, Mais pra frente. Não era piraquê, era do Shen. É do Shen, isso mesmo. Ah, pô, na, na, na o Duchenne. comercial do, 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 do biscoito do Shen. Do Shen. É. Do Shen. Era um trenzinho, do Shen. É. É. É, é, pô, ele pegou o biscoito do Shen do Shen faz tempo, hein? Brinquedo ótima, ótima, é ótima. Atma é ótima. Pô, e você trabalhava com produtos químicos? O que, que você fazia de, de, de. Eu trabalho até hoje, né? Eu. Não, não, trabalho mais presencialmente, mas ainda sou representante comercial, né? Se vende o quê? Eu trabalho com bakelite. O que, que é o isso? O nome é estranho, mas todo mundo conhece. É o material, a matéria prima que faz os cabos de panela, tampa de Aqueles distribuidor. Sabe? Todo é. cabos de panela é de baquelite. Para não queimar a mão. É. Exatamente. No carro tem e o show plástico. de rádio falava assim, entra em cadeia conosco, Rádio Rebanho de Corderópolis, Rádio Cabo Frio de Panela Quente. Então, <laughs> é, então o cabo ali, se não tiver é. o cabo... Isso. Aquilo não Aqui... é plástico, aquilo não é plástico. O Porque plástico o plástico de derreteria. Isso, aquilo não, é um termofixo, então ele não... Ele resiste à temperatura. Ah, então para aguentar na, na, na panela tem que ser esse material. Exatamente. E você vende já o cabo pronto ou o material para ser feito na. A empresa na... É tanto fabrica como faz os cabos, mas eu trabalho com a matéria-prima. Eu não trabalho com cabo, eu trabalho com a matéria-prima. Que fora o que a gente usa internamente, a gente também vende o, exce... o excedente. Né? Então vendo para as outras firmas que fazem cabo e mais para peças técnicas também num carro, por exemplo, tem essa peça, Tem, é, O distribuidor, distribuidor. tampa do distribuidor, para não ferver o. o é, é, isolar elétrica outra, também. E tem outras partes né? também que tem, tem, eu ah, sabe é, muito. Resistência, tem, tem resistência elétrica, lógico, depende da formulação. Resistência elétrica, resistência mecânica, né? e lógico que todos eles têm resistência à temperatura, né? É, a química é. é isso daí. É Pô, valeu. E o Valdemir Berta, dois monstros sagrados da história do... É o gauchinho. Fute... É o gauchinho? <laughs> é o gauchinho. Orgulho, <laughs> é o orgulho não, não. da amizade deles. Muito legal, o pessoal depois vai compartilhando e vamos marcar, ver se pelo menos uma vez por semana, até duas a gente vem, Tadeu tá? Se faz ser é o nosso representante oh, aí, legal. vamos catalogar essas fotos também, tá bom? Oh, legal. Obrigado. Oh, não é que agradecemos. E... E... e vamos fazendo esse contato que a gente precisa realmente resgatar e o Tadeu, eh, vou te ajudar nisso, vai... ele quer fazer um levantamento dos campeões municipais, porque a gente tem que, é. so, só o Amaral, Deixa ele já história. fala quantos, quantos títulos municipais, Amaral? É, eu não... Alguns. Eu acho que foi, foi Mairi que foi aqui, ah acho que foram uns três aqui, no, né? 88 não com Vila Nova. Municipal, porque teve também, é, era Copa Quintino, é Coparrilho, que nem eu falei pra você. Tinha então ta, taça entendi, não sei o que, né? copa não sei o que lá. É. Copa, é, municipal, taça do vinho. Não sei o que, era, tinha bastante campeonato. E às vezes eu fugia lá pra Mairique pra jogar lá. Era pra Ibiúna, né? Então, é isso aí. Valeu, bom. pessoal. Um grande abraço. Nossa, Amanhã é estaremos de ser. volta com mais uma edição do nosso Linha Aberto. Eu quero aqui mandar uns parabéns aqui pra Fábrica de Artefatos Latex. 70 anos, cara. Num país que, que vocês trabalharem em empresas, é, sabem como é que é a economia do país, uma empresa chegar 70 anos, não é fácil. Não é fácil e, não. e quanta não gente é fácil. que a gente vê que é. trabalha na Latex, fez a vida na Latex, 70 anos amanhã, parabéns, né? Com, Viu? Agora é. com certeza deve ter gente lá que faz 50 que trabalha lá, hein? Se não fizer 60. Ah, faz. É, tem muito 60. cara antigo lá. Ah, faz. faz. Será que tem ali com ah, 50? Deve ter. Deve ter. O Gavazzi, Tem, o Gavazzi tinha 48. Tinha rodão, né? Que era velho pra caramba. É, o Gavazzi e deve ter mais de 50. Seria bom até interessante se alguém que tá. O, o Gavazzi o acabou agora, de mandar uma mensagem quanto pra mim. Tempo o Nadir trabalhou na Látex. Esse trabalhou Foi, tempo? Esse trabalhou muito tempo. Não é, sei Nadir quanto. É Carlinho. Viu? Esse encheu é. o primeiro o bicho. O Emílio, o primeiro. É, a turma dos Emílio trabalharam tudo é, lá. Mas o Nadir é, é, é o, o concurso. E o tempo que a gente falava bexiga, né? É, bexiga. É. Mas você falando, você tentando, mas via São Roque quantas empresas também. Infelizmente, né, já já é, já Peterco, já passaram, o cara o cara passaram né? Pena. Juride, Juride. Juride. Firudo. A Ferodo era mesmo que a Juride. Mesmo que a Juride. É. é. A Juride foi para quantas, quantas empresas é. São Roque perdeu. E temos essas histórias aí. Valeu, pessoal. um Pensa Grande aí. abraço. Obrigado. Tchau, tchau, tchau. Abraço, turma.